Atenção, você boleiro que tá aí do outro lado da tela, se prepara que hoje vai ser aquele bate-papo gostoso, né, então? Tá vendo? Segunda-feira, tá, da país. melhor maneira. Ah, agora? Segundou, né, bebê? Segundou. Seu final de semana foi conturbado? Foi tranquilo? Foi, não, mano, foi tranquilo que eu tava doentinho, né? Graças a Deus não era Covid. Descansei e agora tô. Você descansou? Tô. Descansei, mano. Eu tô. Sábado. 70%. O que, que você fez sábado? A sábado a gente meteu louco. A gente não, né? Você. Eu... Você que ficou querendo, mas eu meti louco. Ah, deu uma vividinha, né? Eu vi. A vida é bela e ela é feita para viver, viu, meus garotos? <laughs> Rapaziada, tô muito feliz hoje. Ó. Com... Oh. Primeiro que eu tô feliz que a camisa voltou a me servir. Nossa, <laughs> parabéns, mano. Isso é verdade. Eu falei, ué, o Igão, a Nike mandou... Nossa, olha que borsalidade, né? A, a Nike, Nike mandou, mandou um número maior pro Igão, porque eu, nunca... eu ficava usando todas as suas camisetas de time, irmão. Porque as suas não servia e as minhas <laughs> serviam, né? E você... Sim. <laughs> e agora voltou a me servir porque eu tô no foco. E hoje eu tô usando ela por um motivo muito especial, que era uma salva de palmas para ele, o nosso calvinho favorito, Roger Guedes. Rapaziada, bate palma aí, ó. Esse é muito bom. Tá bem, meu irmão? Tudo bem, graças a Deus. Queria agradecer o convite aí. Tá maluco. Acho que bastante torcedor estava esperando, né? Um que eu vi repostando pra caramba. Então estamos aí pra falar um pouquinho. Amém, amém, amém? Amém, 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 sem dúvida. <laughs> eu gosto muito disso. Eu já vou perguntar de onde vem isso, ó. Antes da gente começar o papo, falar primeiramente que, ó, quinta-feira vai estrear o nosso programa esportivo, Quebrar FC, certo? Pilotado. Por ele, Ju Canalha, vai ser o nosso apresentador. Ô, oh, já, já caguetou Quem é o, já. os caras? Já caguetou, né? Já tá já na agenda. Então né? tá aí, tá aparecendo. O nosso cast tem o Souza, que jogou no São Paulo campeão. Douglas, campeão pelo Corinthians, campeão pelo Grêmio. Tá ligado, né? Não tamo então fraco. tem muito o que vai dar, isso aí. Exatamente. Quinta-feira começa o quebrar da FC. Assista, rapaziada. Igual vocês fizeram com o Rango Brabo, dá esse voto de confiança, eu garanto para vocês que então, vai ser do caralho. Então, tipo assim, só pra galera entender, toda quinta-feira vai ter que quebrar DFC. Toda quinta-feira vai ter quebrar FC. Se o Roger quer jogar bem, falando bem. Entendi. Jogar mal, os caras vão cornetar, não vai ter Ih, como. É normal, mano. <laughs> mano, então vocês têm que ver, gente. Tá com cenário novo, tá com. Mano, é outra parada, tá muito legal. É um programa novo do Pode então você vai ter que assistir quinta-feira. Exatamente, quinta-feira, às quatro da tarde. Se tudo der certo, está tudo vai estar no ar. É isso. E ó, falar também de Blaze que é a nossa patrocinadora, certo? Conheça, é um site de apostas, mas ó, lembrando, como você pode ganhar e perder, é só pra, é só para quem é maior de 18 anos, tá bom? Só para maiores de idade e sempre jogar com responsabilidade. Não vai lá achando que você vai ficar rico, milionário, ou pega um dinheiro que tá comprometido, não. Pega uma graninha ali pra você se divertir, que não tá comprometida, vai lá, coloca lá. Você pode, mano, apostar tanto esportivamente, tanto até, até BBB. Tem cassino, você escolhe, tá bom? Mas, ó, é para você se divertir só para maior de 18 anos, tá bom? Aceita Pix e cartão de crédito, conheça já a Blaze. E, ó, deixa eu perguntar, você falou que é normal? Você, você liga quando um a galera dá cornetadinha? Não, não ligo, não. Sério? Não, olha, então é normal, a gente às vezes ri, né, de algumas coisas, que é. <laughs> tem um instigamento que é engraçado, né? Mas é, se eles tiverem só os lugares, ver vê o que é, o tanto que é difícil também. Eu tô ligado. Mas, ó, não tem por que te cornetar. Hoje não, né? Então tá bom. Eu acho que, mano, não teve nenhum momento que eu falei assim: Ó, oh, o Roger Guedes tava melando. É, ano passado, às vezes, por causa de algumas pessoas, tava <laughs> pra mim. Calma lá. Que nem o do Hiro Alberto, eu peguei no pé. Pegou no pé dele? Nove jogos sem fazer um gol. Eu peguei no pé dele ontem, velho. Tava forminha pra caramba ontem. Eu chamo ele de Mirandinha, né? Ficou sabendo. Né? Porque ele abaixa a cabeça e sai correndo? Não, ele não toca a bola. Tem hora que ele não toca a bola. Ele esquece tem um companheiro do cara. Mas lá, o que, que é Mirandinha? Mirandinha é o cara que não toca bola pra ninguém, que é fazer tudo sozinho. Era um atacante entendi. do Corinthians, Mítico. que nas antigas ele. Ele era bom, só que ele abaixava a cabeça, não olhava ninguém. Era sai correndo. Solo. É, solo. Jogava sozinho, cu de boi. Joga a bola pra cima e o cara vai embora. Ou corre, ou penso. Entendi. O Yuri é assim. Ele não, não te toca não, a bola? Ele, hoje eu, <laughs> hoje eu, Olha só! Hoje eu, não, ele toca, a gente faz umas tabelas, mas eu acho que eu dei mais espaço pra ele do que ele pra mim, né? Então, fica a dica aí, Yuri. Ele me chama de Mirandinha, eu chamo ele, mas eu acho que ele é um pouquinho mais que eu. Ontem até na hora do meu gol, antes do gol, foi ele que chutou aquela bola que deu escanteio. Eu tava livre ali, ele acabou optando por chutar, mas é, hum. brincadeiras à parte. Chutou gente, sem ângulo. A gente se dá muito bem. É, Mirandinha. Mas ó, <laughs> falaram que não dá pra jogar Yuri Alberto e Roger Guedes. Dá? Dá pra jogar ou não dá? Acho que dá, né? <laughs> Tô mostrando que dá. Cara, isso aí é. Como eu falei, Quem coisas de isso? outras pessoas. Não sei, não lembro. Não sei, né? é, Você quer vir com mini eu tô brincando. <laughs> Todo mundo sabe já, né? Então, mas, mas acho que o Fernando também, como eu sempre falei, sempre falo muito bem dele nas entrevistas, né? Pra puxar saco dele, não precisa disso. É um grande treinador e acho que tá demonstrando isso no começo do campeonato. Também. Ô, Roger, quando eu falaram, já que você falou do Lázaro. Quando. Pô. Na hora que o VP foi mandado embora e rolou tudo que rolou, a gente indignado, se sabe o que vai acontecer, e fala, mano, cara, aí o Corinthians, mano, vai ficar na mão de quem? E aí passou, o Corinthians fez até um mistério, quem é, quem é? O Lázaro. Aí eu fiquei, caramba, será, mano? Porque aí eu falo, não, interino, conhece o clube, pá, já, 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 tinha, já tinha atuado como interino, né? Foi bem, nunca tinha perdido. Mas eu fico, né, mano, na hora que tá valendo mesmo, a gente fica com uma desconfiança. E vocês jogadores que estão ali no dia a dia com ele? Quando você soube que ele é seu técnico? Rolou também algo de tipo assim, hum, será que ele vai aguentar? Ou foi uma parada, tipo, não, não conhece o Lázaro, já tá. Não, cara, a gente ficou, ficou feliz, primeiramente, saber que era ele. Mas a gente ia ficar feliz só de saber que o outro já tinha saído também, então. A gente já tava <laughs> feliz com isso. A gente não, não precisa. <laughs> não precisa alegar, precisa mentir na frente das câmeras. O ambiente então... tá, ficou legal, ficou não, melhor. O ambiente agora é... é isso aqui, cara. É resenha, antes não tinha. Mas é, como eu falo, é perfil. Perfil de técnico, perfil de do que ele quer do elenco. Então eu acho que era um cara mais sério. Mas Fizia isso algo... minou totalmente a resenha do, de dentro do nome Minou, vestido? minou, minou. Infelizmente minou. Não, talvez não era uma coisa que ele queria. Mas acabou minando do jeito dele. Mas uh, queria falar mais do, do passado. Estamos felizes hoje e o ambiente isso. é muito bom. E aí, então, beleza. O Lázaro chegou para deixar tudo calmo. Você sempre quis ser jogador, meu irmão? Sempre, desde seis anos. Não tinha outra opção? Hum. Não tinha, era pobre pra caramba. ia fazer o quê? <laughs> não quis estudar, parei no primeiro ano. Por que você estu... não quis estudar? Ah, porque eu tinha certeza que eu ia ser jogador, eu queria muito, e... e eu fiz uma aposta com meu pai, né? Meu pai parou, acho que na sétima, minha mãe na oitava, e ele falou que se eu passasse. Meu pai falava que eu era muito burro, que eu não ia passar nem eles. Ele falou que se eu chegasse no primeiro. <laughs> se eu chegasse no primeiro ano, eu podia parar. Eu cheguei no primeiro ano e falei, vou parar. Então você chegou só para parar? Só pra provar. É, eu cheguei no primeiro ano e minha esposa tava no último ano dela. Dela pediu pra mim só acompanhar ela. Eu ia pra escola e ficava na sala da diretora, que eu já tava no um profissional do Criciúma, então eu já tinha uma moralzinha na escola, ah, eu nem, nem então entrava sei. pra sala de aula, só pra acompanhar minha esposa. Mesmo. Entendi. Chegava boleirando na, na escola, então? Não, não precisava boleirar, a diretora era Criciúlmense Roxa, então ela ficava lá tomando um cafezinho com ela de Fica boa. Fica aqui. Ficava lá. Você é de onde? Eu sou de Brio Barro Grande do Sul, eu sou gaúcho. Todo o mundo Ibirubá. acha que eu sou de Criciúma, né? É, porque você. jogou... Porque eu cheguei lá com 14 anos. É onde você fez base no mesmo. Grêmio, né? Fiquei 3 anos no Grêmio. Dos meus 9 aos 11 anos, 9, 12 até os 12, mais ou menos, eu fiquei. E depois eu fui pro Criciúma com 14, cheguei no Criciúma. Tá, então você já era diferente, irmão. Pra 9 anos tá numa base do Grêmio, do time muito grande, pô, já, já era diferente. Você sentia já, que você já. Não, já, já, já sentia. Já sentia que eu tinha. Que eu tinha um dom, que Deus me deu um dom, que eu nasci com isso. E era uma coisa que eu queria muito e meu pai também sempre persistiu nisso, então graças a Deus eu Mano, sei. isso é engraçado, eu queria saber como que é que... Por exemplo, eu não tenho isso, como que é você ter dom pra alguma coisa desde criancinha? Ah. Porra, você você tem o engraçado dom. engraçado você ter o dom. Não, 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 não eu tenho o dom, pô. Mas qual é o seu dom? Da fala? O seu dom? Você tem o dom da noite. É verdade. Ele tem. É isso aí, eu tenho. No carnaval eu vi lá agora. Você viu? Você tem o dom. <laughs> Mas como que aí é? Aí, tipo, ó. seis anos e você já falou: não, eu sou muito foda nisso aqui. Ah, eu não cara, estudar. a gente. É. <laughs> cara, a gente, a gente percebe, acho que pô, com seis anos já sabia jogar, então daí você joga a garotada da sua idade. Você já sobressai no meio daquilo. Então acho que a gente percebe um pouco, teu pai também percebe. Seu pai eu... era, já, já, já era envolvido com futebol? Cara, meu pai nunca vi ele jogar, né? Não, meu pai sempre foi envolvido com futebol, sempre no amador, na Várzea, né? Então foi presidente há 40 anos até hoje, lá do, do Vila Nova de Birubá, que é amador lá, onde meu irmão joga até a Várzea. Então sempre foi envolvido no futebol. Ele te cobra muito? Meu pai? É. Hoje mais não, né? Porque como mora lá, então ele não, não me cobra tanto. Mas quando você mais... era moleque? Não, me cobrava pra caramba. No começo, quando virava profissional, também jogava mal, isso e aquilo, cobrava, normal. Ainda mais gaúcho, chucro pra caramba. Ele pô. é muito chucro? Muito, muito, muito. Muito certinho? É, chucrão, chucrão. <laughs> então, quando você largou a escola, ele falou: então você vai ter que. Ir. É, quando eu larguei, quando eu tava, acho que. Quando eu cheguei no primeiro ano, eu já era profissional do Criciúma, né? Então. Caralho. E não dava nem pra ir pra escola tanto, né? Porque treinava às vezes de manhã ou à tarde. Então, tinha que estudar à noite, pô, chegar cansado e tal. Eu já não queria mais estudar. <laughs> Mas eu quero que todo mundo estude, né? Então, não, meu ó, filho acho... também eu quero que estude. E se o Rian falar: mãe, pai, ó. Você chegou até o primeiro, eu vou até o segundo. Cara, a gente brinca direto lá no clube, a gente brinca aí o relato, a gente brinca muito com isso, né, que, que ele falou que viu o filho dele está bom, ele falou, "Hum, acho que não vai dar não." <laughs> o Renato? E o meu, pelo que eu tô vendo aí, vamos estudar, vamos, vamos pro YouTube, vamos virar alguma coisa. Também. Vamos criar uns podcast, <laughs> podcast, vai nascer um do dom, velho. Entendi. Não é que nem o filho do Fagner? Não, o filho do Fagner é bom, mano. O mais velho, né? Que o menorzinho é terrorista. Ele vai ficar bravo, mas é um terrorista. É menorzinho Doidinho? Nossa senhora. Ele vai lá e bate em todo mundo. Quer dar carrinho em todo mundo. É o pai. É né? o... É. Não... Pô, ele é filho do. Não father, nega. Não né? tem como negar que é filho então dele. Os dois vão ser mas jogador. o Não, acho que o. Cara, o menorzinho não dá pra ver tanto. É porque o Henrique era. Uh, Aí o presente é. Caramba. Pega com respeito isso aqui, tá? Que isso, Grão Cuidado. Sai de perto, Maria. Caralho. <laughs> Sai daqui, caralho. <laughs> vai usar, Igão? Será Sei que? Sei lá, meu Não, filho. Mas eu, amanhã amanhã eu, vou, amanhã eu vou pedir duas lá, personalizadas para vocês. Mano, deixa eu pegar nesse bagulho aqui. Para, Igão e mítico, pode ser? Ah, pô, com o nome? Eu Quer K10? Quer K10 ou duvido. que número você gosta? Eu gosto ah, da 10. Que 10. Eu vou ganhar do 10, 10? também? 10, então tá bom. Mas, eu... mas tem 3G? Não, a gente vai fazer lá, ah, pô. Tô... Tem que ser Porque... 3G ou GG? 3G? Para ficar mais. Qual que é essa aí, XXL. É, uma XXL. Dois XL. XL. É porque p... fica marcando a tetinha, né? Ah, é, então tá bom. Dá mais essas aqui né, é de jogo mesmo. Olha isso. aí é mais coladinho. Caralho, Tá feliz, Igão? Porra, tô feliz pra caralho. Toma. Corinthians tem que colar mais aqui, caralho. É isso, ó. fala pros seus companheiros de grupo. Ô, cara, virem. o cara que tem que vir aqui, você tem que trazer. Renato, o Fábio, Fábio Santos. Fábio, Santo. Fábio Santos é podcast, cara. Você é? tem que trazer ele. Se Deus quiser não é ser campeão do Paulista, eu venho com ele aqui, pode ser? Nossa, prometeu, hein? Oh, Eu não quero yeah. nem saber. Mas, tipo assim, sabe que o Corinthians é o maior campeão paulista, né? São 30. Hum. E aí. ia ser legal, né? Primeiro título, assim, camisa do do Corinthians. Né? Todo mundo gol. fala que. Todo mundo que joga no Corinthians jogou, fala que ganhar título aqui é diferente né, dos outros lugares. Então, quero curtir quero quer isso aí também, tá? quero experimentar isso. Aí. Tá ligado que você tá pra passar, né? Pra ser o maior artilheiro da arena, né? Falta acho que oito gols. Vou passar. Tem que ser um pouquinho mais mirando com o Yuri vai dar, vai dar certo. É? Vai. Eu não acho você fominha Não, não sou fofinha. Às vou... vezes. Não. Ah, atacante tem que ser um pouquinho, <laughs> velho. Às vezes tem que, tem que ser, mas eu gosto de dar uma assistência também. Mano, isso pra mim tá muito legal, porque eu tô vendo um jogador conversando tá com o um torcedor, é. E tá é. conversando com um torcedor maluco. Então, tipo, mas eu tô é, aqui olhando, mano. Você é gosto, muito louco. Eu sempre brinco com o Renato, que eu gosto de jogar com ele porque ele prefere dar assistência que fazer gol, né? Então, pô, pra mim é maravilhoso, né? Tu tem um meio campo da qualidade dele e que ele prefere tocar a bola. Porra, é muito bom. Porque Só tem meio campo espera. que gosta de chutar pra caramba também, né? Faz parte também. Não, mas o Renato Augusto... Chuta bastante fora da área, mas ele te dá a preferência do passe. Se você tá... Faz um movimento, ele sempre fala que a preferência de quem faz o um movimento. Então isso eu fico feliz com ele ali. Acho que teve até um lance que eu não lembro agora contra quem foi que ele achou o Fagner, assim, aí logo saiu o gol. aí falar São Paulo, acho, né? acho que é isso São contra o São Paulo no Morumbi. Aí ele falou assim, falaram pra ele, né? Nossa, que passe! Ele falou, não. Que movimentação do Fagner. Ele, ele falou, fala, ele fala. Eu só, eu só fiz meu trabalho ali, o não. cara é humilde. E ele é calvo de verdade, né? Ele tava calmo, né? Agora ele, ele falou que vai deixar o coque de samurai. Ele falou que vai crescer. <laughs> ele fez o procedimento, Não deixa ele né? fazer isso. Praia. E aí, esse procedimento é quente? É quente. tá crescendo os tipos nele aqui. Você fez? Mas, pô, não, eu vou fazer Tem uma... tem 26, velho. Se durar até os 30 o cabelo. Mas eu acho que eu perdi muito que eu pintei desde os meus 16 anos, mano. Platinado. Então, mas você parou de dar descolorida, né? Agora eu parei, porque eu vi que... Você acha que isso... <laughs> é que o meu problema é que eu tenho entrada e aqui em cima, né, velho? O Renato era só aqui. Hum. A maioria das pessoas é só aqui. Puta, eu tenho aqui também. Mas você acha que foi por causa do, de ficar pintando? Ah, deve ser, velho. Eu sempre tive cabelo pra caramba. Do nada... É, é que voltar pro Brasil também cai, né, mano? É? Pressão, pá... Ah, para! <laughs> Jogo pra caramba. É, ajuda. Lá na China eu tava cabeludo, pô. É, né? Pro Corinthians cair um pouquinho. Daí certas pessoas fazem cair cabelo também, pá. você fica mais nervoso. Faz, Na tá. China tava... ah, Ali na China, irmão salário que você tá ganhando dá pra ficar cabeludo, gordo. dá, <laughs> Forte. dá. dá <laughs> jogador da China são tudo assim, ó. Oxe, o jogador da China é tudo assim, ó. <laughs> robusto, de forte, boa. de boa. É, não é gordo, é robusto. Robusto. Isso. Robusto. Isso. Cê, eu tô gordo? Robusto. Isso. Você é um cara robusto. <laughs> Entendeu? É creatina. É, só tomou demais. Muito. Passou do ponto. <laughs> Passou do ponto. <laughs> robusto. Eu vou mano, usar é isso, sério, mano. eu fico com vergonha quando vem jogador aqui, principalmente mais novo que eu. Por quê? Porque eu vejo, sei lá, vê o Yuri aqui, 21 anos. Ah, ele parece um potro, ele parece um cavalo, irmão. Parece. Ele é forte. Ele forte. é muito forte. e calma aí. Ele parece um cavalo, ele é forte. <laughs> aí ele, 21 anos, fala ah, ah, mano. Aí ele tem a mesma idade que o Roger, 10 do Corinthians. O que, que tem? Olha aí. Ah, mas é porque você não é jogador, negão. Né, ah, é. Entendeu? Você fica falando besteira aqui. Esse é o meu ganha-pão, né? É. Vamos lá, vamos falar disso. Que de não coisa ganha assim. mal também, né? Hã? Tá ganhando, tipo, China também. Tipo, China não, mas, tipo, tô ganhando, tipo, profissional, irmão. Aí, viu? É. é nível Corinthians. Será? Tá ganhando meia do Corinthians? Não. não, meia não, Tipo, um Renato. Não! <laughs> não? Não. Não. Dá. Eita. dá. Renato Augusto? Dá. Cara, se eu tiver ganhando mais que o Mike Renato Augusto, ele tem que ficar muito puto. É. <laughs> Ele tem que ficar muito puto. É o Com o Everaldo, eu ganhava mais que o Everaldo. <risos> <risos> ó, quer ver, ó? Eu... Não. Que, é que pariu, véio. Véio. Vai se fuder, não tô aqui, disso. <laughs> ó, como que vai a oportunidade de você ir pro Criciúma? Eu vou ficar falando só de Corinthians, não, a gente vai chegar lá. Cara, no Criciúma, na época que eu tava no Grêmio, eu acabei decidindo sair de lá. Por quê? É a loucura bateu em mim e meu pai, <laughs> velho. <véio. risos> Acredito. Assim, de doido mesmo? É, de doido. Quero ir embora. Recebeu uma proposta do Inter na época lá e acabou depois não dando certo. Eu acabei jogando o um campeonato pelo Porto Alegre, que era do Ronaldinho Gaúcho até. Ele ia é lá? Não, Faz cara, nada, eu nunca fui né? lá. Era mais o Assis, né? O irmão dele que ficava lá. Acabou depois fechando, mas eu saí um pouco antes. Onde o, o diretor que trabalhou comigo no, no Grêmio acabou me levando pro Criciúma com outro empresário. Eu cheguei lá no infantil ainda, no Criciúma. Então, praticamente fiz minha base inteira lá, né? Cheguei no infantil ainda, então. Daí do infantil eu já jogava no juvenil, então eu subi muito rápido. né? Com 16 eu já era do profissional também. Só que eu estrei. Acho que eu estrei com 17. Só não mexeu me com a sua cabeça? Tipo, 16 anos já tá no, no grupo não, principal? Não, cara, não mexeu não. Era, eu sempre fui muito tranquilo, muito. Portanto, que muita gente atrás das câmeras fala que acha que eu sou perna, que eu sou isso e aquilo. né? Muitas pessoas falam, pô, tem que conhecer ele, porque às vezes eu sou meio quietão. Só então... tá na tua, né? Só tô na minha, velho. Eu sou da resenha. Eu gosto de. porra, cumprimento todo mundo. Me dou bem com todo mundo. Então é. Não, resenha é no Instagram lá. Eu não gosto quando é vagabundo. vagabundo comigo. <laughs> É que eu sou muito verdadeiro, entendeu? É. E, às vezes ser é verdadeiro, né? No mundo de hoje. É, de, é A gente passa como vagabundo. É. Mas fica trocando ideia no, no, no Instagram. Ah, você tem esse nível de. É. Ah, às vezes. Ah, é. você não dá moral, a gente conversa. É, caralho. Que isso, me desculpa. Mas quando ele faz gol, eu falo, ai caralho, pô. <laughs> é da hora ter essa. Da hora. Essa Mas é, é foda quando. Por exemplo, eu não vou falar isso. Quando você quer xingar. É. Entendi. Quando eu quero xingar, porque tipo, tem jogador do Corinthians que me segue. E aí às vezes eu tô... quem que você quer xingar? Não o... fica em cima do muro, não. Sério? Fala um, aí. Que eu quero xingar? <laughs> irmão, ontem, ontem, você que xingar quem ontem? Nossa, o Yuri Alberto, quando ele perdeu aquele gol, <laughs> mano. Não, eu queria não, eu xinguei ele. <laughs> quem mais eu xinguei ontem? Mano, eu xingo muito o Adson, tadinho do Adson. É. Amanhã eu também xinguei ele. Pô. É, normal, né? Ele deixou de tocar bola pra mim, é. xingou lá, eu xinguei Você tá na fase boa, irmão, não tô xingando. <risos> juro. Não tô. é assim, né? Juro, Opa, juro. juro. Pau aqui. Não, quando tem que xingar, xinga mais. Tô brincando. Tá, tá bem. Não tá tô bem. xingando. Não, eu sei. Mas, quando tá mal... É. Quando for xingar, lembra do amém, amém, amém. Pô daí não... É verdade, não tem como te xingar, uma é, é... Fofura, é. amigo. Ele, ele, tipo assim, animado assim. Boa noite, irmão. Amém, amém, amém. Que você esteja bem. Aí eu falo, caralho. Que fofo. Como é. que xinga? Não tem como xingar. Mas isso é o, o porquê três vezes amém, amém, amém. Cara, eu não criei do nada, velho. Acredito? Sou bastante religioso e supersticioso pra caramba, então. Ele morreu. O amém, amém, amém deu certo. acabou, o pessoal foi gostando e. E os emoji? Que é a mãozinha pra cima, ou a aqui e a bolinha? A mãozinha e a bolinha, os três. Tá meio gosto, mano. Minha mulher fica falando, pô, tu manda toda hora pra mim também, manda até pra ela. Eu tava falando com o Kaique? Foto, eu posso falar o meu filho e boto mãozinha também. É, velho, gosto virou marca ó já que a gente tá falando de coisa engraçada eu tava vendo que teve uma vez que estavam sorteando uma bicicleta elétrica uma, uma moto elétrica e você foi participar cara, do sorteio é foi do torneio do futebol do Fábio ano passado foi acabou acho que numa segunda nosso campeonato ah. no domingo acho que foi o jogo na terça você queria uma, uma não, moto não daí elétrica. todos os participantes o Fábio o Fábio e os caras lá foram filha da puta comigo velho. eles meteram assim ó que todos os participantes que participaram eram sempre um jogador de futebol e um de futebol, né? Tá. O Sozinho até deu pra trás nesse futebol, ele acabou Sério? quase fudendo o evento, mas tá bom, Sozinho. <laughs> mas falou que <laughs> ele joga muito o futebol. Então, ele joga bem, eu queria ver, pô. Ele acabou não indo, acabou jogando um professor lá da Salty. Fazer um merchando lá pra Salt Beach Club lá do Fábio Santos. É do Fábio Santos, na Da hora. Então daí é o do Sozinho, É do Fábio? É do Fábio, Aí, ó, Salt Beach Club. Você que não veio aqui, não, Fábio Santos. <risos> <risos> Vou falar mal de você, eu não consigo falar mal dele tá Ah, gente boa. Não cara, consegue, ele é resenha, não dá para falar a mão dele. Joga muito. E joga muito também. campeão mundial, né? Então, Tem que ter cara. que ele respeitar mais. Como ele fala? Campeão não, bicampeão. É que verdade, ele ganhou pelo São, São Paulo, Paulo também. Eu, eu falo que ele não ganhou, que ele só sentou no Se banquinho. Você Calma aí. Não, mas ele jogou, ele jogou a final da Libertadores. Tem essas resenhas, né? Tem, a gente brinca, pô. Mas é campeão é, é campeão, é, campeão, bi, é, bimundial, né? Pimundial Se você mundial. fizer o gol do Corinthians na final da Libertadores, eu tatum um 23, irmão. Juro. Então tá fechado e Nossa, tá. você não tatua também, Lucas? Um, não, dois, mas tem, não vem, tem tá um, fazer dois, o, três vezes. Tem que fazer o 1, 2, 3? Chega aqui, Eu Lucas. Vem cá, cá a vem cá, cá vem cá, vem cá. Não, deixa isso registrado em vídeo. Vem cá, vem cá. Não, mas tem que fazer o gol do título, né? Não só o gol na finalidade e no aqui, Senta aqui no meu colinho. dá só confirmando que vocês vão tatuar. Eu tatuo e tatuo até coisa mais é louca, né? É. Não, os os emojis. Eu preciso tatu, os três emojis, cor assim. Vou né? Nossa, emoji. <laughs> eu vou tatuar. os emojis. Eu tatu pô. Mas tu, porra, tu fez o gol. Tem que tatuar, é. tem que tatuar. Nossa. Vou mostrar minha camisa aqui. Mostra. Essa aí, quem tem? Não, pera. Aí, ó. Pega ele direito aí, ó. Aí você confiou, viu? Comprou. Ai, me chamaram de louco quando eles comiam a estrelas, Então, mas exatamente. Foi até isso que era louco. Quando você chegou com essa camisa, eu falei, o cara é piroca, eu vou comprar agora. Mas não ficou da hora? <laughs> ficou muito louco. Eu sou o único. É fui o único. Ninguém vai usar o um, dois 2, 3 no, no Corinthians. Mas eu quero saber, quando você escolheu é isso, quando você escolheu isso, o pessoal falou, mano... Não, eu tava até contando ali em off pro, pro Mítico, né? Quando eu cheguei no Corinthians, era pra mim ser o camisa 10, né? Eu escolhi a 11 e um pedido do, do presidente do William era pra mim ser a 10. E o Willian, como gostava da 10, acabou fechando, acho que uns 3 dias depois de mim. Ele me pediu a 10. Eu falei, pô, tá maluco? Pode pegar, pô. das Copas do Mundo, que ele tá na hierarquia, né? Mas o respeito, ele, ele gosta muito da 10 e eu nunca usei a 10. Mas nunca... O Willian tem dois gols no Corinthians. Um, é, um na primeira. 3, 3, 3. Juntando as duas passagens, tem três. Daí ele ele <laughs> na pediu. Hora, viu, ele viu, Ah, Para, William. Mas joga boa, joga. Boa. Não, joga, joga bem nos outros, né? O time <laughs> jogou, pô. Não, caralho. O Corinthians ele jogou. Pô, dele daí daí ele pediu. De boa, e como ele gostava, eu não tinha nada. É igual, é igual se eu tivesse com a 23, velho. É. Aí eu não. é muito abri a alguém Só se o Cristiano Ronaldo usasse a 23 e me pedisse. Porque daí, como eu sou fã dele, eu liberaria. Mas tipo, ah, só eu gosto é fã, muito assim, da 23. E lá, né? Não, pra ele. Pra eles. Dá sim, pra liberar, a 23, pra né? Mas a 23 é só por conta do nascimento do seu filho? Eu, ou foi desde eu antes? Eu sempre gostei da 23, por causa do Jordan, do LeBron, do Beckham, Beckham. também. Sempre, sempre gostei. Daí acabei casando dia 23, com a minha esposa, ela fala que é por foi causa dela, a camiseta, né? Mas é por causa do dia que o Ria nasceu, né? Vamos. É um... Prioridades, é, eu, né? Eu casei dia 23, meu filho nasceu dia 23 e graças a Deus minha filha agora nasceu dia 23, agora esse mês também. Mano! Essa foi a programadinha pra 23, mesmo? Pra dar Falei certo que né? tinha que ser pra não ter briga futuramente camiseta. Qual a chance de você tomar a camiseta do Fagner? <laughs> Cara, o Fagner ele usa por causa do Beck. Por causa Mas do Beck? É... Por causa do Beck. Ele, tá des... Pô, ele não tem nada a ver com o Beck, ele só, só bate nos outros. <risos> <risos> não tem nada a ver, velho. Ele tinha que usar por causa de, porra, quem que bate antigo, um jogador antigo que batia? Hum, Meu pai. Fabão, aquele, sei lá. <laughs> Gatuz, é. Pô. nosso gatus. Domingos. Mas ele também sempre. <laughs> acho que na época do Vasco ele usava também, né? É, usava 23 também. Quando eles perderam pro Coringão, né? Chupa a Wagner também, então. <laughs> oh, mas, mas... Mas, mas quando faz, pede pra um número desse, não dá, dá. O que o clube fala? Vai dar mais trabalho, Não, mais é por causa aí, que. A ah, do 123, tá é. falando? Então, daí, deixa eu contar a história. Daí o William pediu Dez. a 10, daí como ele, como ele gosta, gostava da camisa, liberei uma boa pra ele. Daí, pô, a hora que eu fui, a 11 já, o Juliano pegou. Falei, agora, fiquei sem número. Não tinha mais? Eu não gosto da 9. Não gostava da 9. Você não gosta por quê? Não, nunca gostei da 9. Porque eu não sou centravante, então, sei lá, não. Não combinou. Nunca, é, não combino com a 9. Eu nunca, nunca gostei. Daí, eu falei, puta, que número você, velho? Daí, o Corinthians queria que eu pegasse a 9. Ah, porque o Ronaldo foi me jogou e tal. Falei, ah, mano, não quero a 9 não, velho. Deixa eu inventar o um número, eu quero o 23. Eu falei, doido, eu quero ser um dois três. Mas não tem como, mano. É número comemorativo, só pode um jogo, né? Dele mandou uma um comunicado pra CBF, a CBF, CBF acabou liberando lá. A federação liberou pra é, poder tem, jogar. Tem torneio que não pode, né? Só que eu só pude jogar no ano passado, os seis meses ali que eu. Que eu o ano, em 2021, né? Quando eu cheguei, faltava seis meses, cinco meses pra acabar o campeonato. Então eles só liberaram. E o ano passado, no Paulista, o Dilly já me chamou e falou: ah, mano, mandei o um notificado lá pra eles, não liberaram esse ano. Tem a 10. Não, daí tinha nove. O ano passado o Willian... É, tava... não, é verdade, você ficou com a nove, né? Daí só tinha nove, né? Liberado. Aí na, liber... de... na, na, libertador... na Libertadores, daí tinha a 9 e a 14. E a 14 eu usava jogando futsal. Eu queria a 14, eu peguei a 9. Mas a 9, ela deve dar um peso também de, de, de ter que ser marcador pra caralho. Ah, sei lá. É, pode ser também. Mas eu já tava jogando de travante, né? tá? Então... Pra mim não tem peso maior que a 10, tem mano. Tem peso maior. Também acho não. É, a 10 é. É, não é tipo assim. que gosta, né? Irmão. Não importa se te deram a camisa, se você quis. Você tá com a 10? Então, beleza, mostra que você tá com a 10. É meio que isso, né? Sim. É, daí quando aconteceu o K10, quando o William acabou saindo, o Fábio brinca que pô, nem esquentou, já, já tiraram a camisa <laughs> Ele nem tinha chegado de longe e já sobrou. tinha pegado a camisa dele. Daí quando ele acabou indo, o Will mesmo chegou e me falou: pô, a gente quer que você seja a 10, quer é a 10. Eu falei: pô, quero. Daí. Daí eu brinco com o Yuri, né? Que o Yuri meio que tira a 7 dele, que falava que a 7 não tá muito legal no Coringão, né? então. Mano, a 7 não vai tirar... pra frente, irmão. Mas o Maico gosta Fez da cidade. Fez um pênalti o Ma... ontem. Mas ele gosta da 7, ele sempre se deu bem com a 7 Ele jogava com a 7 achando, no Corinthians, na primeira passagem, né? 8. Ele... Não, 7, não, não era? Sete. No Sharkta, acho que ele tava com a 7 É. Aí deu a guerra, né? Não dá pra saber. Mano, vocês jogadores tem muita treta disso entre vocês, mano? De pegar o número... número de camisetas, essas ah, paradas? Cara, acho que todo mundo tem um gosto, né? A maioria do, dos números assim, quando não é um número de 1 a 10, acredito eu, quando é tipo 25, 26 você ou 30 e pouco, tá é lá. sempre é, dado comemorativo de alguma coisa, ou é, é gosto, né? Então, acho que. Mas tem que. É hierarquia, né, velho? Quando você chega num clube, o cara já usa. Você tenta conversar com o cara numa boca. O Fagner eu já sabia, né? Porque. <laughs> Que é o que eu já vi vi... não porque eu já vi vídeo dele, né? Falando que ele usa quad ele tem tatuado, 23. Nossa, então é. Então pô, eu já sabia. Então nem nem pedi, né? E o Fagner não deve ter muito diálogo também, né? Não, Fala, não tem. É Fagner, pô, ele senta no meu lado, velho. É. Fagner senta no meu lado. É? Do meu lado. <risos> Chato. <risos> Quando, ó, você lembra seu primeiro jogo profissional? Lembro, estrei contra o Flamengo. Puta, acho que foi no Maranhão, velho. O jogo levaram lá pro Maranhão. Calor do cara. Tiramos, 23? Tiramos o só... Flamengo do, da Libertadores aquele ano. Aí, ó, que da hora. Você tava de 23? Não, joguei cá. Porque lá não tinha. uma não é mais Varja, né? <laughs> não tinha. Tu não tem nome na camisa, né? Então cada jogo muda a numeração, né? Ah, aquele entendi. jogo eu não lembro. Que nem, o Paulo Baier tava ainda? Não, ele. Porque quando a gente foi para lá, a gente já tava com 1% de chance de. A gente rebaixou naquele ano. Né? Sim, 2014. tava com 1% de escapar. Isso. Então eles nem acabaram nem indo. Foi, acho que dos, dos mais velhos foi o falecido Kleber Santana, da, que tava na Chapecoense, Sim, no Sim, Jogava gol. muito. Jogava muito. Daí, acho que o Luca, que jogou aqui, o Rafael, acho o zagueiro. Era poucos caras. Mano, e... subiu eu e mais nove pra esse jogo. Caramba. Eu já era do profissional, né? Não tinha estreado. Aí aí nos, no eu acabou. treinava e descia Vambora. pra jogar. Daí, nesse jogo, foi eu e mais nove. Você lembra do seu primeiro gol? Lembro, quanto que eu Cara. Fábio Santos me marcando e o Cação. Ramelano. Saiu catando borboleta. <laughs> Nossa, mas ele vai me matar. Velho. Vai, mano. É isso, né? É tipo Não, assim. Ah, ele saiu bem, ele saiu bem. Fábio falhou. <laughs> Fábio, Fábio falhou. <laughs> Vou jogar lá do Fábio. É mais fácil. Oi, deve ser mó da hora fazer o primeiro gol profissionalmente. Pô, cara, a emoção. Pô, nós já tava tá rebaixado. Eu comemorei com você. <laughs> Comemorou Como se fosse. Pô, e nós tava tirando o Corinthians da Libertadores aquele ano, velho. Mano. O Corinthians virou o jogo, Porque aí, tá a gente. Tipo, a... gol do Fábio, pô. Ganhou o gol tic-tac, se não me engano, naquele ano. Foi mesmo? Acho que o Danilão deu de letra. De calcanhar, né? De calcanhar, Nossa. né? Foi uma puta de um gol, velho. Que saudade, meu Deus. Foi 2x1 um, Mano, isso é muito louco, né? Porque você. O seu gol de estreia foi contra o Corinthians. E aí você fica quanto tempo ali no Criciúma ainda, irmão? Isso era 2014. Fiquei 2015 inteiro e saio no meio do Catarinense. E venho pro. Quando eu chego no Palmeiras. Você se destacou muito, mano. Chego no Palmeiras nas quartas de final, se não me engano. 16 nas quartas de finais do que? Do Paulista. Ah, tá. Do Paulista. Porque eu, eu, o. Você se destacou muito, eu lembro que ficou um burburinho, para onde você ia tal, eu e tal. tava você... pra vir pro Corinthians, em 2015 ainda. Porque não, não. deu certo. Acabou, pô, sei lá. Talvez o clube com empresário. Muita não coisa, che... né? É, não, não chega não tudo, chegou pra tudo pra você. É. Mas tinha em 16 também. Tinha Corinthians, tinha Galo, tinha Palmeiras e acabou optando na época pelo Palmeiras. Mas era pra vir agora. É, né? Tu tem seu tempo. É verdade, né? Isso é, não, isso é verdade. Tá, Você foi pro Palmeiras. Vou falar uma parada aqui. A galera acha que você, sei lá, odeia as pessoas do Palmeiras, porque você sabe, né? Só que eu vejo que você é um cara muito tranquilo, não, tá ligado? Fui feliz lá, você foi meu lá. primeiro ano fui campeão brasileiro. Acho que fazia 20 ou 22 anos né, que o Palmeiras não era campeão brasileiro naquela época. Fazia lá. tempo. Fazia muito tempo, então. E sempre agradeço ao Cuca também, que foi ele que me levou, né? Não foi uma contratação do clube, foi diretamente ele mesmo e o, ah, de é, ele, o tipo... irmão dele eu fui a primeira contratação né dele tá, quando ele chegou no Palmeiras Bora, o lá, Cuquinha cara, que foda. foi o Cuquinha fala que foi ele né que foi o irmão do Cuca né foi eu que gostei de você eu que fui te buscar então e pô desde que eu cheguei no, no Palmeiras meu primeiro jogo eu estreio, já posso dar uma assistência pro Gabriel e no segundo jogo na semifinal lá no na Vila contra o Santos ele me bate titular velho. então ele me bancou desde que eu cheguei pô tu vindo Criciúma tinha nove pontas na minha época o Eric tinha sido o melhor ponta do, do Goiás, lembra, no Brasileirão? Lembro. Ganhou o melhor jogador. Pô, e eu cheguei já jogando na frente de todo mundo. Então ele me bancou. Eu, por isso que eu falo, tudo tem que ter o gosto do treinador também, velho. Você pode estar tá jogando bola pra caramba, mas o treinador não quiser te botar. Ah, vai, não tipo, caixa Não vai te colocar e deu, velho. Ele é que manda, é o que aconteceu, né? <risos> <risos> a gente volta ao mesmo ponto, mas vamos vamos lá. Você chegou no Palmeiras e aí, pô, comecei bem lá e tal. Mas você, tipo, você tinha contrato de cinco anos lá, ficou um ano e meio só. Fiz, fiz cinco anos, fiquei dois praticamente. É. Né? 16, 17, daí 17, pô, tava tudo bem. No meio do ano eu tava pra sair, pra ser vendido. Daí fui um dia numa, se não me engano, uma coletiva lá, falei que eu gostaria de sair. Então depois daquela torcida já meio que... Mas era moleque, né, velho? Todo mundo tem o um sonho. A gente não pode mentir que não tenho um sonho de ir a Europa. Todo mundo tem, velho. Ah tá. Se então você falou isso, ah, quero. É, não, porque tava o. Tava as não. negociações, né? Tava avançado muito com o Atalanta Pô, da Itália. Então tipo, tudo certo para mim ir. E era o meu sonho ir. Acabei falando numa entrevista, tava muito bem. Acabei falando. E na outra semana a gente tinha Barcelona de Guayaquil dentro de casa. A gente caiu fora. <laughs> Não. Daí meio que caiu tudo E o Roger em... Guedes um dia antes falou que ah, ia ser é, legal, sair Daí meio que caiu tudo em cima de mim por causa disso, por causa da fala, né? Normal. Daí acabou tendo aquela, aquelas briguinhas lá. Que... Briguinha não! É. Eu vejo o vídeo de longe, eu fico. Hoje, eu vi, deu, minha... deu, <laughs> hoje eu vi de novo e isso me deu uma revolta. Não, você... não cara, é por causa que aquilo eu nunca escondi, né? Tá. Muita gente não sabe, mas eu acabei acho falando pro neto numa entrevista. O acontecido, foi num jogo do Penharol. O treinador nosso era o Eduardo Batista. Foi eu titular, bem pra caramba. Foi antes de. Tudo nesse negócio de podendo sair do, do Palmeiras ser vendido. A gente foi jogar contra o Penharol dentro de casa. O Eduardo Batista num dia antes do jogo, no treino, pegou e um botão no banco, pô. Nem falou comigo. Sem motivo. Tipo, sem. Pra você foi sem motivo. Não, sem motivo nenhum, pô. Tava bem. Um dos melhores jogadores era eu do time. E, tipo, me tirou sem mais sem menos, sem falar comigo, lógico, que não deve satisfação. Hoje eu entendo que o treinador. Pois portanto, que não arrumei mais briga com o treinador nenhum nesse sentido. Só que eu não gostei, era jovem. Cheguei na concentração, que a gente concentrava no CT, ali na Barra Fundo, eu me deu a doideira, liguei pro meu empresário. <laughs> falei, mano, tô indo embora, tio. Não vou pro jogo, não. Tô com cabeça pro jogo, tava chorando pra caralho. Tava mal pra jogar. Tava mal, falei, não, não vou ficar no banco não, se precisar de mim, eu não quero. Não vou estar tá pronto? É, não, não vou estar tá pronto, não quero foder com meus companheiros também. Então, eu conversei com alguns lá no dia. Falei, ah, mano, não quero ir pro jogo, não. Acho que eu conversei com o Tietchan com alguns. Fui no Eduardo, foi pra caralho, fui no Eduardo, mano, não quero ir pro jogo. Não gostei da tua atitude, isso aquilo. A gente conversou, acaba... acabaram. Ele entendeu na hora que você falou, ele falou, tipo. Ah, deve ter ficado bolado, né, velho? Pô, querendo ou não, era um jogador importante para ele, que poderia ajudar no segundo tempo. Se fosse importante, tava de é, titular. É normal o treinador não explicar pro jogador porque ele tá fora? Não, cara, eu acredito que vai muito do treinador, né? É como eu falei, eles não devem. Satisfação para você, né? Porque ele que manda, então você tem que. É hierarquia, né, velho? Você uhum. tá ali, ele que manda no, no time. Mas acho que tudo tem um. É um convívio, é a fala, é conversar. Esse ano, até é engraçado, no começo do ano, o Fernando já chegou em mim e falou, pô, eu já sei como é teu temperamento, te entendo. Sei que talvez tu vai sair brabo de algum jogo. Nossa. Não vou ficar puto com você, porque eu entendo, entendo o seu lado. Portanto, que ano passado, todas as vezes que eu saí puto, ele meio que... Concordou comigo. Não, concordou, né? Ah, pô, eu acho da hora o jogador que tá puto. Lógico. Não, cara, é, ah, que, a gente, é que a gente fica puto. Pu é porque, tipo assim, que nem ano passado, por exemplo, teve jogo que eu saí 3, 4 jogos seguidos com 15 segundos tempo. Eu falo, caralho, o que tá acontecendo? Tô fazendo gol ou não, tu saía. Aí tu fala, pô, se eu jogo mal e saio, beleza. E o jogador é o primeiro a saber quando tá mal, né, velho? Você vai sair, você vai ficar quieto, porque você vai ficar puto com você mesmo. Você sabe o quanto você pode render, né? Lógico. E quando você tá bem, você tira do jogo. Pô, sair das duas finais, velho. Quando passava com o Brasil, pô, tu fica puto, né? Na primeira saí bolado, o Renato saiu bolado, só que a câmera só veio em mim sempre, né? Então acabei ficando brabo. Daí o Fernando, esse ano, voltando nisso, acabou conversando comigo e falou, pô, eu te entendo e tal. E a gente se dá super bem. Espero que ele me deixe sempre 90. Não, mas a gente se dá muito bem. Não, o Fernando eu... é um. Um cara honesto, velho, com todo mundo. E entende todos os jogadores que ele tem. Mas é muito louco ele chamar de você e já já antecipar uma situação. Sim, por causa que pode acontecer, de algum jogo. Porque o treinador também erra, né, velho? O treinador erra. Às vezes vocês mesmo torcedor, olha, puta, por que ele fez essa substituição, isso e aquilo? Às vezes ele erra também, ele tá sujeito ao erro ali, como a gente tá sujeito ao erro dentro de campo. Então acho que ele entende o atleta que ele tem, talvez ele entende que. Mesmo se um tá mal no jogo ou tá melhor, esse aqui é mais decisivo. Então, acho que ele, ele entende muito bem isso e acho que todo treinador precisa ter isso também. Nossa, caralho. Você entendeu, Mítico? Foda. Aprende. O Na hora que, que você estiver jogando sua bola, fica reclamando com os treinadores, mano. Eu não consigo nem mais fazer nada, irmão. Aprende você, <laughs> que você quer tá emagrecendo, não vai jogar bola. Mas a acho gente... Que não vou, não. Não vai, não, né? Não consegue. <laughs> Machucar muito, mas eu então, gosto você tava falando da, da antes ali do Palmeiras então aconteceu daí, aquilo daí a gente ca acabou caindo fora acho que da Libertadores a Copa Brasil na semana seguinte também a gente caiu pro Cruzeiro lá daí deu uma confusão acho que do Felipe também com o Cucu calma deu uma confusão do caramba daí a gente foi jogar contra o Bahia velho, no Pacaembu foi o jogo Deu Cuca chegou em mim. Aquele tava, clima. Tava aquele clima. Aquele clima bom já. chato pra caramba, a torcida em cima de mim, tipo, aquela confusão inteira, querendo me matar. Nossa. Daí ele falou, pô, vou te deixar no banco, você não tá a cabeça pra esse jogo e tal. Acabei ficando bravo com ele no dia, falei, pô, tu quero jogar e tal. Daí ele dele me deixou no banco, eu entrei faltando cinco minutos. <laughs> Nós e Bahia, era esse Mendonça aí, velho, que tá no, no Santos. Rápido pra caramba, eu entro e fico lá atrás. Eles para pra gente. Contratar que eu faço o pênalti nele. A gente perde o jogo 2x1 um ainda. Nossa! Ah, dali foi o fim, né? O inteiro caiu em cima de mim. O ali. trote tinha sido antes? Tinha sido na... Ah, deu. O trote foi por causa disso. O trote, na... como eu saí da concentração... Qual é o motivo do trote? O trote foi é um... seu aniversário, foi Foi em outubro, porque lá era meio do ano. A imprensa ainda <laughs> caiu nesse conto de, eu um fada, quanto de fadas aí. Daí, como eu não... quando eu saí da concentração, só que depois falaram, pô, que eu fugi da concentração, tudo aquilo. Pô, fui, fui no treinador, fui homem de falar que, pô, não tava bem pro jogo, isso aquilo. Falei com o Alexandre Matos na época. Pedi, eles me liberaram. Então saí, fui pra casa, fiquei fora do jogo. Daí, direção, coisa do tipo, aí, empresa solta o que quer, né, velho? Então meio que soltaram pra fuder o meu lado. Então esse trote foi meio que pra punir daí, você eu que jogo jogou? Daí eu não fui no jogo, né? Daí, no outro dia me apresentei para treinar. Aos jogadores. Eu fui burro também na época, porque os jogadores no vestiário falaram, ah, com o pedido de desculpas vai ter que passar no corredor, aquele famoso corredorzinho. Pra tomar um tapas na cabeça. Pô, era só pra ter passado naquela porra daquele corredor, velho. Falei, ah, não, não vou passar porra nenhuma, não. Bravo. Daí que ser rebeldezinho, falei, não vou passar nada, não. Daí acabou acontecendo aquilo. Daí, na hora que eles que eles me pegam, eu acabo acertando o cotovelado em alguém. Né? Ah, não, meu irmão, você tava amarrado. Não, mas é que antes de amarrar que eles, eles vão me segurar lá, daí eles queriam, porra, quebrar ovo, farinha, aquilo que fazer... né? Eu acabo. Acertando com o outro lado de alguns ali e tal, daí é onde eles apelam, né? Bateram forte. Tipo. Sério? Bateram mas, mesmo? Mas, mano, depois eu queria matar todo mundo fechado. <laughs> não consegui pegar, mas. Mas tá bom, vida, vida que segue. Os que bateu eu levo, sei, até hoje. Eu, eu, tudo se foda também. Mas não sou rancoroso, não. É nada. É zero, pô. Tá suave. So... <laughs> e aí foi depois desse episódio todo, acabou assustado. É, só depois saída. desse isso, isso já era. Acho. julho, né? Por aí, né? Junho, julho. Acredito eu. Daí eu falei que não queria mais jogar no Palmeiras. Bacaram reunião, não queria mais jogar e tal. Daí eu fico acho que um mês fora, velho. Às vezes me deixa um mês fora. Ai, tipo seria... treinando separado? Não, não, treinando junto, só que eu não ia pra jogo. Daí dava uma desculpinha na imprensa. Sentiu? A... Não, que era a opção do treinador. Tal. Daí o Cuca acabou saindo, né? Depois do jogo do Bahia, o Cuca pede demissão, velho. Aí daí, já o treinador é... que gostava de você já foi embora. Daí, tipo, eu derrubei o treinador. <laughs> daí já cria. A imprensa fala merda pra caralho, né? Imprensa de 100%, 95% é mentira o que ele solta. O jogador ele não vem tanto a público, fala que a imprensa tá falando merda, porque isso é desgastante, porque toda hora eles estão falando não, merda. Não, cara, eu acho que, é, que a imprensa é necessária, portanto que ela te coloca lá em cima também, né? Sim. Tipo, meu momento é muito bom, então a imprensa pô me joga lá em cima, tu fica grandão. Mas eu não dou bola para isso também, porque a gente sabe como, como funciona. Mas eu acho que eles poderiam evitar algumas falas ou talvez algo, às vezes os torcedores as, as cobranças também acho que é desnecessário, mas algumas... a gente tem família também, né, velho? Com certeza. Às vezes atacar uma rede social, pô, teu filho tá vendo. O meu filho já viu o trote, pô, e ah. na escola. deve brincar. Nessa né? semana, que engraçado, né? nessa semana na escola, ele perguntou, pô, pai, que trote é esse que aconteceu no Palmeiras? Tipo, as criancinhas no menino Nossa. viram o vídeo. Ah, não, filho, perguntou agora. É, você tem que sorcer, né? Mas não pode brigar, porque ele é mó bonzinho, né? Eu mando ele ser ruimzinho, a minha mulher meio que dá uma segurada <laughs> ah. nele. Mas dele quer, quer saber, né? Então, vai dar alguma coisa na imprensa. Às vezes ele vê, ou minha, minha esposa. Aqui no Corinthians também já conheceu de ameaçar minha esposa, de falar que vai matar ela e meu filho no Instagram. Nossa. Nossa. Só que minha esposa, desde cena, eu tô com ela desde os 14 anos de idade. Ela já é acostumada, né? Ela já é calejada, né? Isso vai é normal, né, velho? Quem não, não foi vaiado falar. já, o, o. Ah, irmão, você é sobre a ainda bola. Ainda mais atacante, né, mano? Fez gol melhor, não fez o pior. Mas é, se é sobre Deus. a bola. Jogando nada, não então, sei Então, mas a gente aceita numa boa. Mas é igual a imprensa, quando vai botar alguma picuinha, alguma coisa tipo. Porque a imprensa gosta que eu dê entrevista, né? Porque eu sempre sou o cara que fala mais, ou como eu falei, do ser verdadeiro às vezes complica, que eu acabo falando coisas a mais. É, não tô na minha posição, não gosto. Você acha que eles é. já, <laughs> che... ele já chegam em você, já, já tentando já. buscar? Lógico. O eu falo as mesmas, às vezes a mesma resposta de, de um jogador e a minha que vai pra manchete, modificada sempre, né? Nunca Sim. é a minha fala, sempre tem algo a mais. Mas é só isso que eu não gosto da imprensa nesse sentido que não é todos também, né? Dá pra falar que é todos, tem os, tem os bonzinhos ali também que sempre, sempre falam as coisas que, que acontecem realmente. Ou às vezes é coisas que chegam neles e eles não procuram saber exato o que aconteceu. Mas, mas o que, que você faz, mano, pra blindar esse tipo de comentário? Cara, eu não vejo, né, velho? Eu não, não mexo no meu Instagram, não mexo nada, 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 nada mesmo. É muito pouco, então... e não é ele que fala comigo na DM, cara. Não, sou eu sim, sou eu. <laughs> sou eu. <laughs> Mas cara, eu não que... gosto de mexer, não gosto de ver, né? Porque a gente sabe que tem coisas que são verdadeiras, que nem você faz um gol lá, você vai ver uns comentários. O meu comentário eu deixo até sem, né? O meu é só pra quem eu sigo. Porque, pô, tem comentário às vezes necessário. Tem uma foto, do... tem uma foto às vezes, você que o teu filho, os caras tá... ah, vai jogar, tomando. O cara tem a ver uma coisa com a outra, é velho. Pô, é foto do meu filho, mano. É família também, calma, não é assim. Então acho que isso eu tento evitar, eu tiro os comentários também. Lógico, agora na fase boa, às vezes é até bom botar, né? Tu bota o comentário você tem coisa boa. Mas eu não. Não boto, por isso que eu falei. Eu não ligo tanto comentário bom quanto ruim. Então, eu me você blindo eu bastante se... disso. Você acha que o torcedor consegue separar, mano, você do, de um ser humano? Não. <laughs> não? Acho que não. A maioria do não. Do que a gente vê, não. A maioria não. <coughs> Mas é. a gente entende o lado deles. Pô, os caras são. Ainda mais aqui no Corinthians, os caras são um corintiano mesmo, né, velho? Tipo. Ah, os caras vivem legal, o clube. Né? mas os caras vivem 24 horas o negócio. Eu não, né, eu, velho? Ainda... eu ainda tô bem tela viu, irmão? Faz tempo que eu não vou estar mais tempo. Não, mas Pesso... é, que, é que os caras vivem né? o negócio. Então, pô, quer ganhar de qualquer jeito, independente de quanto a quem for. Só que eles têm que entender que a gente tá ali pra gente pra dar o nosso melhor, velho. Pô, quem quer? A gente quer ganhar também, velho. A gente sempre brinca, o Fábio brinca, eles, pô, vocês acham que a gente quer, quando a torcida às vezes vai no CT e tal, pô, vocês acham que a gente quer que vocês venham aqui quebrar o nosso carro? Pô? Vocês acham que a gente quer que é perder pra vocês virem aqui? Não, pô, a gente quer ganhar, a gente quer título, a gente quer tudo, pô. A gente quer que vocês venham aqui e a gente também. É o, melhor, é o melhor sentimento que tem no futebol é esse. E o Sim, atacante é. quer fazer gol, o zagueiro quer tirar a bola, todo mundo quer fazer o seu melhor dentro de campo, independente de quem tiver, como eu falei ano passado, de alguns jogadores, dos 30 jogadores, os 30 puto <laughs> Mas tô dizendo, quando o jogador tá triste, você não quer foder ninguém, velho. Às vezes o torcedor acredita, pô, os caras quer derrubar o treinador, isso e aquilo. Pô, a, não gente, é foi... assim. a gente não esconde nada no ano passado, que não era um ambiente como era esse ano, e a gente foi pra uma final de Copa do Brasil. Se a gente. Por tudo que aconteceu nos bastidores, a gente poderia. Tentar foder alguma coisa? Mas não, a gente vai pro final. A gente sempre vai dar o nosso melhor, velho. Independente de qualquer situação, a gente sempre vai dar o nosso melhor. Então, quase assim, sobrou uma bolinha ali na final pra você, irmão. Ah, mano, nem me fala desse lance aí, velho. Pô, e me criticar nesse lance. Pô, eu nem tô vendo o lance. Eu tenho que me jogar na você bola. Você se jogou. Como assistência do Inherenciano, me jogo e faço gol de joelho, pô, no carrinho lá. Então, mano, é uma bola muito difícil, velho. Não, ali foi azar, para. Eu, não, eu, não, eu só fiquei tipo... Ah, é quase, aquilo que querido. não é pra ser, né, velho? Eu creio que quando isso acontece é porque coisas melhores estão por vir. <laughs> então, cara, é um, dos, um dos caras, pô, mas nós todos ficamos sentidos com a Copa do Brasil. Porque, porque você quer ganhar, pô. Ficou tão perto, né? Ainda mais do ano que, pra gente particularmente. E ainda foi, mais quando duvidam bastante. Foi muito né? difícil pra nós, né? Nos bastidores foi muito difícil. A gente queria muito esse título, então. Só que um dos caras que eu vi mais sentir isso foi o Fábio, velho. Fábio ficou mal porque ele não tem Copa do Brasil e esse ano é o último ano dele, né? Ele falou, puta, eu preciso da Copa do Brasil. Eu falei, mano, só que tudo vem pro lado bom. Eu falei, se não era para nós ganhar no ano passado, é porque esse ano vai ser maravilhoso. Daí acabou fechando o Fernando, daí o Thiago Largo, o Luciano, a comissão, o Flavinho voltou para poder. Eu falei, Pô, a comissão é sensacional, velho. A gente se sente em família mesmo. Faz muita diferença isso Faz né? muita, muita mesmo. Então, por isso que a gente falou, só que a gente tem que botar em prática dentro de campo, né? Para mostrar que, que o ambiente é bom, só que a gente tem que trazer resultado, né? Futebol é resultado. E eu quero muito ganhar esse ano por causa disso, velho. Porque o ambiente é bom e a gente merece esse ano por causa disso. Vai acontecer, você é louco. Eu falei, amém, falei. amém, a minha mãe, sinceramente. amém. a minha mãe, a Quando o Yuri veio aqui ano passado, eu falei, Yuri, fica, irmão. Foi mesmo. Fica. No off então, no off Fique, então. Meu, então, meu fiquei, Deus do céu. Foi de menos, caralho. <laughs> é, ele tem que pedir menos. <laughs> fica. Então mano. não só pra nós, porra. Caralho. <laughs> eu brincando com ele, mas, mano, você é louco. Eu, eu tô muito feliz, muito feliz com, com o momento do Corinthians mesmo. E você, depois, quando você sai do Palmeiras, você vai empréstimo pro Galo e você arrebenta, mano. Eu vou emprestado pro Galo. Daí no... Você era um dos artilheiros do campeonato, né? Foi artilheiro do campeonato. 12 jogos, eu tinha 9 gols, né? Se não me engano, 7 ou 5 assistências já em 12 jogos. Eu tava muito bem. Deu, tava tudo certo pra ir pro Porto, velho. Portugal. Eu tava tudo certo pra ir. A China apareceu de madrugada, mano. 4 da manhã. Um dos meus empresários. Com me... tudo certo a China. Tudo certo, eu, tipo, eu viajaria 2, 3 dias depois pra Portugal. Tudo não deu uma vontadezinha de ficar no Galo? Deu. Me ofereceram financeiramente muito bom também. Eu ia por muito menos no, no, no Porto, porque era sonho jogar Champions League. Já tinha falado com o treinador na época, era o Conceição, acho que até hoje é ele lá. Pô, e o Fábio me encheu o saco pra ficar, o Tico Elias que jogou no tá Cruzeiro também, o Ricardo Oliveira, os caras tudo querendo que eu ficasse. E eu tava muito feliz lá, velho. A torcida me idolatrava bastante também. o Atleticana me idolatrava demais. Fazendo muito gol, jogando bem. Pô, mano, tava muito feliz lá e eu pensei em ficar. Só que, pô. Como eu falei na época do Palmeiras, eu tinha o sonho de ir a Europa, pô, jogar champs. Já tinha falado com o treinador, o treinador, pô, vem, você vai ser meu titular aqui, isso, aquilo. Então eu queria muito ir. Aí tudo certo, Para ir praticamente. Quatro da manhã, velho estar dormindo com a minha esposa. Um dos meus empresários me liga, pô, essa é a proposta. Não sabe nem converter, velho, o euro. Não sabe nem converter. Eu falei, pô, Se, euro já tava bom, né? Converteu, é, ficou. Tipo, daí quando falou que eu ia ganhar, eu falei, pô, mas é por mês dele, pô, de <laughs> Isso aí. É Não, real. é sério, é real. Daí ele falou: pô, é isso por isso mês". Isso aí é por mês. É por mês. <laughs> Só que daí, velho, eu sempre falo para todo eu mundo, posso deixar meu pô, todo, depois, mundo todo mundo vai pra China, acredito eu, que na a primeira coisa é por financeiramente, mas mano, depois que você chega, você iria por muito menos, velho. Porque é por muito bom, porque é muito bom o país, velho. Tem tudo deu o que a gente fala, pô, não tem pressão, né? Esse negócio de torcedor, não vai te bater. Pô, perdeu o jogo, lá era de, aí, eu do mesmo mas, jeito, mas vamos lá. Ficou na e... Sua cabeça, tipo, caralho, eu vou sumir do radar? Sim, só que daí, quando eu fui, eu tinha 21, né? Quando eu fui pra China 2018, eu tinha 21 anos. Então, pô, aí a minha cabeça não era tão boa no sentido de, de ser hoje. Talvez eu, eu tinha medo, tipo, puta, se eu ir pro Porto e não jogar. Puta, vou querer voltar, arrumar confusão, vou querer voltar. Tá. Só que, pô, eu pensei na minha esposa, já tinha um filho. Eu tinha um Ria. Garantia a vida eu falei, também. Falei, pô, mano, eu vou ir. Era contrato de quatro anos. Eu falei, pô, eu vou ir e vou voltar jovem. E foi o que aconteceu. Que era pra mim ter ficado até o ano passado lá, né? Foi é. difícil pra te tirar de lá, né? Velho, 2020 acabou dando a, a pandemia, né? Eu fui pra China, fiquei sete meses longe da minha família, né? Porque a família não pode entrar, né? A gente jogou, jogou em bolha, né? O Renato tava lá, o Paulinho tava lá, Nossa. o Gil já tinha saído. Daí, 2021 era novamente isso, velho. Eu fiquei até o meio do ano, não aceitei voltar, brigando com os chineses e tal. Mas sempre numa boca, sempre me trataram bem, sempre pagaram em dia também, sempre trataram muito bem minha família lá. Daí conversando, eles não davam esses de jeito nenhum, velho. Eu lembro disso aí. Daí... E a sua rotina na China? Eu queria muito saber como que é porque não tá, Pô, Cara, que a. Porque você leva um estilo de vida aqui. Quando vai pra lá, conseguiu, mandar. Mano, é o mais família, né? Porque no Brasil a gente não fica em casa, né, velho? É agora que tem a semana cheia, no caso, mas quando é jogo tipo quarta e domingo você não fica em casa, porque na terça você concentra daí tipo no sábado você já concentra de novo é onde era lá não? lá a gente eu morava dentro do clube velho lá lá era um como se fosse um como é que eu posso falar Pô, é muito maior que o ct do corinthians né lá é tipo um complexo inteiro é como eles, se fosse eles, um se... resort gigantesco é como se fosse tipo uma favela ali um negócio que tinha as casas os chineses também lá na china muitos chineses moram também no clube que isso eu não entendia que a família deles às vezes morava na cidade do lado e os caras moravam lá Não dava para entender isso mas a gente, eles fizeram a, a torre de apartamento só, só para os estrangeiros, né? Então eu morava lá com a minha família. A rotina era essa, velho. Ficava todo dia ali. Minha esposa, eu treinando, minha esposa e meu filho na arquibancada. Ele ficava Nossa, me assistindo. É um negócio bem, Nossa, pra... bem Cada... próximo. É, mesmo. bem próximo. É, dentro, né? E o nível de. Meu, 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 meu jardim era o campo, pô, os campos. Então tinha tudo ali, fazia tudo ali, pô. E, isso é foda, mítico. Tipo, o, o seu nível técnico, você é. sente que dá uma baixada? Então, se você não fazer um extra. Porque dava pra ficar mais robusto, né? <laughs> mas é. Eu acabei ficando robustinho e, lá e, também. E é? Robustinho. Mas tipo assim, torcedores. Não, aí, é futebol, diferente. Mano, lá, pô, lá, pô, lá no Xandon a torcida, pô, era 50, 60 mil todo jogo também. Caralho! Só que é um canto, um canto do GD, fica oh, lá, fica. Não dá pra entender muito. <laughs> mas eles, pô, só te aplaude, né, velho? Se você toma 3x0 dentro de casa, contra o rival, nosso rival era o beijinho do Renato. Mas a gente sempre bateu nele também. Eu sempre brinco com o Renato, que eu sempre fiz gol neles, velho, sempre. Mas tinha essa. Era uma tinha uma era, rivalidade. Era é, rivalidade antigamente, por causa de guerra, um negócio assim, de, da cidade de Beijing, né, que é Pequim, que é a capital, com a de Jinan lá, que é a minha. Então tinha essa rivalidade. Mas não tem, velho. Eu tomei 3x0 numa final da Copa lá, e os torcedores foram no hotel aplaudir a gente, agradecer. Por ter né? Igualzinho final... no Brasil, é. igualzinho. É. No Brasil. <laughs> Mas, ó, essa, essa pergunta que o Mítico fez é tipo, eu acho que é meio que comparando o nível técnico. Oh, acho que o nível técnico do Brasil é mais alto do que o da China. Sim, é diferente. Cara, é muito diferente. Quando você tá jogando um, Só que um nível muito... técnico abaixo, o seu, seu nível não desce também? Pode descer, velho. Só que eu, eu falo, muitas pessoas acham que é fácil, velho. Mas eu acho muito mais difícil. Porque você tem que se adaptar a eles, né, mano? É, é muito mais difícil. Você não tem o Renato Augusto no meio para te pifar, não, mano. É um chinesinho. É diferente, o futebol começou muito tarde lá. Faz Acho que é 25 anos que começou o futebol mesmo a, a surgir na China. Então, pô. É muito recente. Então, os caras não, não são fissurados no futebol. A maioria às vezes tinha auto trabalho, coisa do tipo. E a culinária lá. Cara, é de boa, mano. Eu pensava que tinha. É... tudo. Tipo, é que eu pedia tudo de, de Xangai, né? Quem tá em Xangai é maravilhoso, né? Xangai tem talvez tudo. é melhor que São Paulo, velho. Sério. Xangai é maravilhoso. Mas aí, Tem tipo, tudo. Daí tipo... tem restaurante estrangeiro, tudo. Eu pedia comida da Latina, que é uma churrascaria brasileira. Então eles mandavam arroz brasileiro, Guaranã Antártica pra caramba. Ah, nem sítio falta. Picanha é, não. E lá tinha um grupinho de brasileiros. É, quando eu cheguei no Xandão, era de brasileiro eu, o Gil e o Tardelli. Quando eu cheguei. Daí depois de saiu o Moisés foi. O que jogou comigo no Palmeiras. Sim. Conseguiu se destacar lá, foi da hora. Sim, foi bom. Eu, no, no primeiro ano, a gente perdeu a Copa. No segundo ano perdemos a Copa. Daí, no meu último ano, 2020, eu consegui ganhar a Copa. Porra, e eu. Tá, e surgiu. Quando você tava ali na China, surgiu outras propostas lá no do Corinthians? Quando, quando eu tava para acertar aqui, é. surgiu, surgiu bastante. Propostas do Brasil. Europa. Europa surgiu, mas não era nada bom. Tipo, eu tinha que abaixar muito o meu salário, né? Daí não vale muito a pena, né? Pô, você tá ganhando um, uma quantia, baixar tanto. Tipo, eu baixei pra mim pro Corinthians muita coisa também, só que eu tinha que abaixar mais ainda. Eu falei, pô, você tem uma rotina, você tem uma vida. Igual vocês, tem uma vida. Quanto mais você ganha, mais você gasta, irmão. Sim. É normal. É a lei, não é? <risos> é. <risos> não, é. Não sei, viu, Roger é, é, Vai. Faz um preço pro Corinthians aí, meu irmão. Dá então Não, cara, mas, porra, eu vim por. Todo mundo acha que eu ganho muito mais do que eu ganho hoje no Corinthians. É, né? Eu ganho muito bem, não posso reclamar. Ganho muito bem no nível de Brasil. Sou verdadeiro pra falar isso. É, não tem porquê esconder. Não, não vou esconder. Mas todo mundo acha que eu ganho muito mais. Mas não. Mas ganho um puta no salário. Pô, Bom, mas. Chico que baixa. Dá, foi um chassinho todo dia. Dá. Todo dia, moleque? Cara, dá. Picanha todo dia. Chama assim. nós lá mesmo. Minha, minha guardei, amiga. guardei bem da China. É. <laughs> Não, mas, que... é... mas eu fico imaginando assim, vai, você tava na sua casa lá na China, doido para voltar, pandemia, o caramba. Acontecendo, saudade da família, saudade do Brasil. É que eu já estava no Brasil, né? Em 2021. Por causa que 2021, como 2020 eu já fico sete meses longe da família, daí a gente é campeão 2020 da Copa. Certo. 2021 eu já falo empresário, eu não volto sem minha família, irmão. Esquece. Hoje eu já fico por lá. Não, não volto, não volto, não volto, não volto. E a família não podia entrar em 2021. Então eu enrolei até o meio do ano. Não volto, não volto. O Moisés acabou voltando de novo, sem a família. Ele quis voltar. Falei, ah, mano, não quero isso pra mim não. Não vou aguentar. Pô, eu chorava todo dia. Pô, sete meses, velho. Saudade do caramba. E você é muito eu apegado à sua família, né? Sou, mano. Pegada a meu filho. Saudade pra caramba. Então, porra. Ah, você imagina. Fica a só a da... de e a gente ficou em bolha, né, mano? A gente ficava, tipo, três meses no mesmo motel, pô. A gente Nossa, não podia sair na cidade. É bolha, pô. Ficava tipo como se fosse no CT do Corinthians. Dentro do CT não podia sair três meses. Na China. É, na China. Ia pro campo ali e voltava. Só que foi uma, uma experiência boa, velho. No sentido de... Pô, o Paulinho tava lá na bolha, né? O Paulinho acabou... O, o Renato tava... Porque oito times ficou em Dália, na cidade. E oito times em Suzhou, se eu não me engano. Que era lá de Xangai. O Renato ficou lá na primeira fase. Pô, lá em Xangai... Pô... Lá em Xangai. Lá em Dália a gente ficava... Os caras faziam pôquer todo dia, pô. No quarto, então, pô, nós eram em, tipo, 15 brasileiros, porque tava nós, o Guanzu, o Guanzu tinha três, quatro, 4... era o Paulinho, o Talisca, o Elkson e o... o Aloísio e acho que o Alanzinho tava, não, o Alanzinho tava no time do Renato, pô, era, tinha dois, três jogadores de cada time praticamente. Uma resenha. Então era todos os brasileiros se juntavam, era a resenha. Daí era o que, tipo, a gente esquecia um pouco da família, né, mano? Tentava esquecer. Mano, e, e quando chegou o convite do Corinthians? Ah, então, daí 2021, esse negócio de não querer voltar pra China. deu o Xandor meio que tava aceitando já a rescisão. A gente teve que pagar, né? Teve que pagar um milhão e meio de dólares, né? Pra eles ah, liberarem... Nossa. <laughs> É, tipo, quando fala pagar é o Roger Guedes pagar. Era eu o Corinthians, daí, como eu fiz um, um acordo com o Corinthians, o Corinthians pegou 40%, né? E você pagou 60%? Do, do meu passe eu tenho 60% e o Corinthians acabou pegando 40% e assumindo isso, né? Então ele, o Corinthians assume 40% e você pagou 60%, né? Não, não, eu peguei, não, hoje o meu passe é 60% meu, 40% ah, tá. do Corinthians, o Corinthians daí pagou isso. Porque se eu tivesse que pagar, eu iria de graça. Como eu vim de graça pro Corinthians, o Corinthians é só, só teve que salário. pagar o um salário. Sim. Só que o Corinthians queria uma porcentagem minha numa futura venda. Então eles assumiram essa. Esse 1 milhão e meio de dólar, né? No caso que tinha que pagar. Mas vai ficar, né, irmão? Vai ficar. vou quero ficar. renovar, vamos renovar. E aí, doida? Aí dá para renovar. Vizinho do mítico. Vizinho do mítico? porta, mano. Aí, ó. Às vezes. Eu... Pedi lá, deixa um bilhete lá embaixo. Me escreve e hoje eu passo por debaixo. Né? Isso. Boa. <laughs> Às vezes, mano, quando você estava na fase ruim... Eu, eu gosto do ele né? Eu fico com a nossa Ele é da hora. Cara, a gente boa, mano. Ele é gente mulher. boa pro caralho. E eu, eu sempre daqui... falo que aqui no, no, no Corinthians, pô, é mais família, velho. Porque, pô, o presidente tá toda hora ali com você. Pô, ele fuma pra caramba, tá, tá junto ali, pô. A família, né? é, é diferente, mano, é diferente. Pô, tu vê todo dia o presidente, o diretor, pô, o Roberto é... Do caramba, o Alessandro também. Então cria um carinho maior pelo clube É, que mano, ele é ele. mano, é diferente, mano. É um clima diferente. Tinha Só outra... pode dizer isso que é diferente. Todo mundo que joga aqui fala a mesma coisa. E todo mundo, antes eu vim e falava, o Fábio falava pra mim, mano, é diferente. Pô, e eu vim um pouco mais por causa do Fábio também, né, mano? Isso quer falar e que fez meio que uma panela. É, e tinha outro, outras propostas. É, o é do é sabe disso, muito melhores do que a do Corinthians. Sério? Aqui no Brasil? Melhores, melhores. Melhores que a do Corinthians. Fala aí quem, hein, mano? Tinha, é? tinha Flamengo, tinha Grêmio. <laughs> Tinha o próprio Galo. Flamengo. Tinha o próprio Galo. Flamengo. tinha... Corinthians, mítico. Caralho. Daí o. <laughs> o Duílio. Cala Daí o Fábio, eu já comecei a conversar com o Fábio. Falei, Fábio, mano, tô querendo voltar, acho que vou voltar pro Brasil. Dele, não, tu vai vir pro Corinthians. E o Fábio faz brincadeira pesada, mano. O Fábio parece aquele. Eu sempre falo humorista lá, o Igor lá, o Guimarães. Caralho, ele faz piada pesada pra caralho, pô. Pega forte. Eu falei, não, mano, talvez eu brincava com ele, pô, acho que eu vou pro outro time. Ele falou, tá bom, vai, o avião vai cair. Ele brinca desse jeito, pô. Pesado. Não, eu, falei, não. eu já acredito, mano. Eu já falei, não, acho que é Corinthians mesmo, né, irmão? Não, eu falei, não, acho que vamos pro Corinthians, então, não vamos arriscar. Mas tá, aparece a proposta do Corinthians e você, tipo. Então, deram o a... meu desejo, eu já queria. Já queria sempre quis jogar no Corinthians, sempre. Não é para encher a bola do Corinthians, eu sempre quis. E o Fábio já sabia disso também. E o Fábio falou, mano, é tua cara o Corinthians. Mas pô. não ficou uma pulguinha na sua orelha, tipo assim, eu passei pelo rival. Não, eu sabia que talvez não seria bem recebido. Pelo torcedor, talvez. De cara, sim. Só que, pô, o torcedor me surpreendeu bastante, né, mano? Quando começou a picuinha de pô, vai pro Corinthians, caralho, encher a minha rede social, todo mundo veio. Torcedor é diferente nesse sentido, né? Pô, encher a rede social, ficar Isso aí, faz diferença pro jogador? Faz. Tá tudo bem, tá tudo mal, né? É. Mas eu tipo sempre assim, falo, porque o Corinthians é muito grande nesse sentido de te botar lá para cima e quando tá mal, ele vai te jogar também. É a potência Por é isso mesmo. Que eu sempre falo, graças a Deus, ficar nesse. Mas eu, esse, eu falo isso esse assim, nível aí. Tipo assim, apareceu a proposta. Aí você vê os torcedores, tipo, não, vem para cá. Você é louco? Aí você fala, caramba, a galera já gosta então, de mim. Então, daí fui, quando cara. tava, tipo, quase certo, pô, um quase dando para trás de novo nesse negócio da, da rescisão. E começou. E eu falei, caralho, mano, tô o tá me esperando aí. Mas aí você fala que não vai ou vai pro outro time agora? Foi naquela época que você fez aquela live? Foi, mano, fui fazer a live com o Neto Imóveis lá. Esse é resenha, tá E ele só que aguentaram. Puta, fui fazer a live, ele foi falar de de sirene, lembra? Falou de Tocar Sirene. Daí, fudeu, se eu não viesse ali, os caras me matar, hein, mano. Mas eu já já tava, tipo, tudo certo, palavrado. Daí acabou, pô, o Renato acabou fechando, o Juliano e tal. Daí virou aquela panela, né, mano? Renato, mano, vem pra cá. Pode vir pra cá, você vai vir pra ajudar a gente. Eu já tinha jogado com o Gil Gil vem pra cá, o Cássio mandou me... Nunca tinha falado com o Cássio. O Cássio O Cássio mandou direct, pô, vem pra cá, mano. O elenco vai ficar bom, vem ajudar a gente. Que eu faço. O Cássio brinca, né? Eu passei dois anos de pé, aqui que eu vou te falar. Não quero mais. O time que era aquele. tadinho, tá, falou... tava sobrando tudo pra ele, mano. Ele falou, pô, vem pra cá tal. Pô, todo mundo eles mandaram mensagem. E eu já tinha dado a palavra pro Fábio também. E eu voltei porque eu queria jogar no Corinthians e porque eu queria jogar com o Fábio, né? Porque quando eu saí do galo, ele não queria que eu saísse. Eu sabia. E ele já era velho, né, mano? Ele já tinha 33 ou 34 na minha época. E eu falei, mano, eu quero jogar com você ainda. Daí, graças a Deus, eu saí de... Vocês deram poder assistida jogar. pra ele continuar jogando esse ano? Mano, não. Ele, ele já queria mais um ano. Ele tava ele, ele ia aposentar se o Corinthians não desse mais um ano pra ele. Mas não tinha como o Corinthians não dar mais um ano pra ele. Jogou muito, irmão. Mesmo que ele estivesse jogando mal pra caralho. Pela história que ele tem, ele merece. E joga pra caralho do mesmo jeito. E, pô, tá jogando todos os jogos, velho. Com 30 e... Vai fazer 38 anos, né? É o nosso Nossa. velhinho aí. Mas ele joga bola pra caralho. É muito esperto, mano. A gente fala que... Taticamente ele é fudido, é um dos melhores que eu vi assim. Tio Chico é embaçado mesmo, mano. Ah, é embaçado, Joga... embaçado. Joga muito. É meu parceirão, mas é embaçado. E aí, vamos lá. Roger Guedes veio pro Corinthians, eu falei, caralho, aí, um atacante bom, porra, porque tava difícil, meu irmão. Deixa eu te contar. Aí, firmando, e você chegou, falei, ah, quero ver. Pegou um, dois, três, eu falei, mano, esse cara é maluco. <laughs> Do jeito Oi, que o negócio. Mano, eu... é um mini é evento esse aqui, é Luma aqui. E aí, é eu falei: que... não, o Roger tá aí, vê, beleza, legal. Falei: mano, eu quero ver contra o Palmeiras agora. Vamos ver, não né? eu fico esperando, né, irmão? Pô, Porque o Rariel, pô, o Rariel no dia da minha apresentação já meteu essa. Se fizer o gol, vai comemorar? Vai comemorar? Eu falei: lógico, pô, tá maluco? Eu ainda fiz dois, né? Fiz três, fiz né? Fiz três, um pro lado. Quatro deles bateu em mim. Lembra que, é que eu brinquei que bateu neles em mim. O gol que o Palmeiras fez bateu. bateu... Foi o menino, o menino, o Gabriel o Menino. Resvalou hum. em você. Pô, então começou bem, né? Irmão, fala assim o negócio. Que nem o maior, o maior rival do Corinthians é o Palmeiras. Já tem um aditivo por si só jogar um clássico desse. Mas o Roger Guedes gosta mais também? Ah, tá fazendo mesmo. muito gol nos caras, é mano. Que pela... Tô é porque pela grandeza que é o clássico, pô... Tu, tu cria um ânimo a mais, né, velho? É normal de todo atleta. A gente Eu também Eu vejo não... que você comemora mais. Se... Pô... <laughs> é emoção, <laughs> velho. Leito ex, né, velho? Mas é... Acho que o... A atmosfera do estádio também te deixa assim. Quando ano passado, quando fui jogar o Paulista lá, caralho, lá foi foda também. Pô, tinha 40 mil lá, 30 mano, e poucos minutos. Para de bater pênalti desse jeito. Ficaram me de... vaiando lá, um... pô. O jogo inteiro eu fui bater o peito, o silêncio do cara. Falei, meu Deus, deu a hora que eu fiz o gol, velho. É tão gostoso, mano. O silêncio, o do estádio dos caras tudo quietinho. Eu falei, é, é bom pra caralho. Porra, mano, você eu... bate pênalti desse jeito aí me dá uma loucura, mano. Não, agora eu tô. Por favor, não deixe de bater, né, mano? Tá Irmão, bom. Ele bate pênalti assim, e dá uma fatiada. Não, não, mas esse aí. Pô, esse aí eu tava com o cu na mão pra caralho. Mas e eu erro lá contra o Boca? Eu não voltava. Mas, eu ficava na mas Argentina. Mas ele bateu contra o Boca assim, contra o Palmeiras assim. É, ah, contra o Palmeiras foi aqui, né? Cruzado. Foi mais de chapa. Contra o Boca foi mais. O... E contra o Boca eu já tinha decidido bater assim, né, mano? Porque eu tinha errado no jogo daqui. Do não jeito é. que eu bati ele. Nossa, nesse dia eu te xinguei. É, é. Lógico, eu me xinguei, porra. <laughs> pô, daí Ele dia dele defendeu, mano. Muito. E vai pros pênaltis lá. E, porra, e lá só tinha de batedor e eu e o Fábio, mano. Não tinha mais ninguém, pô. Rony bateu pênalti lá. Raul zagueiro bateu pênalti. O Raul perdeu, né? Perdeu. Deu Piton, bateu. Pô, era cara que a gente nem. Quem que vai bater, mano? Pô, a gente foi, a gente montou um time e foi pra lá, mano. Não tinha ninguém, pô, lá. A gente foi sem ninguém pra lá. Classificava. É classicamos, porra, suado na raça. Eu não passei, eu joguei de volante esse jogo, né? Porque ano passado, no passado meio de campo. Nossa. Foi cara. O jogo mais feio que eu vi na minha vida, foi lá. Mas nesses jogos é os jogos que eles viram pro Cássio e falam assim: obrigado por estar não, aqui. É, tenta aí, vai. Se vira. Brilha. Volta o Caso do Mundial lá e defende tudo aí, mano. <laughs> mano, o Cássio desses jogos ele deve falar assim: ah, mano, não é possível, é, Tem que ser comigo, né? Da hora do meu pente lá, o Benedetto bate do mesmo jeito que eu antes de mim, mano. Ele bate e chuta lá no segundo andar do, do La Bomboneira. Nossa. E se eu bato e erra, acaba, pô. Eu falei, puta que pariu. E eu vou bater do mesmo jeito e agora. Já tava decidido? Já tava, eu já tinha errado no outro, pô. O que, que fica na cabeça ali enquanto você tá botando a bola? Tipo, fudeu, mano. Nossa, fudeu. Ah, mano, você pensa mil coisas. Perder, fudeu, irmão. Você não pisa mais no corelho. Você... Pô, a torcedor ia matar, né, velho? Mas é, tipo, você já pensa o que você vai fazer antes de pegar a bola? Ah, eu tento pensar coisa positiva só. <risos> <risos> pensa, vou fazer essa <laughs> porra, vou, fazer, essa Meu, por, vou fazer, vou fazer, vou fazer. Meu <laughs> Deus. Irmão, ali, na hora do peixe, já quase cada um por cima, si, mano. Né, irmão? Tu quer fazer o teu... Mas tá? ali, mas Depois ali na, cê... hora, na hora que você pega ali, o goleiro não mete um louco ali também? Então, faz... mano, vai, ah, filho da puta. porque <laughs> eu falei, pô, mano, o goleiro vai onde eu bati, né, mano? No jogo anterior, eu tinha batido cruzado aqui. Eu falei, pô, ele vai ali. O cara, filho da puta, foi pra lá ainda, pô. Eu falei, caralho, não é possível. Foi Só muito que foi no lá trinco. no trinco. E o alívio que dá é maravilhoso, né, mano? Como se fosse, porra, uma... É. Imagina eu dentro da minha casa. Uma gozada. Uma gozada. É, se fosse uma gozada. <laughs> Dá um alívio. Nossa, Nossa. Deve ser que você tá vendo o goleiro e a bola. Uh. Você fala, Não, na hora que bate, Aí Você só torce pros outros copeiros fazendo, né, mano? É tipo Nossa. assim, mano. Nossa, vamos lá. É, Sai o alívio mano. de você, mas os outros tá todo mundo. Pô. O Gil, velho. O Gil, o Gil inventou o a goiaba é... lá, né? E o Gil eu lá, a gente tava. tava né? Eu era o quinto, né? Então, daí os alternados, você decide na hora, né? Não precisa. Não, precisa ser, é, não tem mais a, a folhinha a lá, né? é. Uhum. Deu o sexto, nem. Puta, não lembro se foi Rony, Bruno Melo, Piton, sei lá, não lembro quem era. Ele tava chegando a vez do Gil, pô. Deu Gil. Mano, onde é que o goleiro pula? <laughs> Mentira! Eu juro por Deus, pô. Cara, ele me perguntou mais de três vezes antes de ele bater. Eu falei, Gil, mano, lá. Porque a gente. Como eu e o Fábio somos batedores, né? Cês Quando ele tudo, não mano. tá, sou eu o batedor. Não, daí a gente ganha vídeo, né? Do goleiro. Então, daí a gente sempre olha o videozinho e o goleiro pulava muito mais pro canto direito dele. O cruzado do, do, do destro, no caso, né? Aqui. Uhum. Onde ele defendeu o meu. Eu falei, Gil, ele pula muito mais pra cá, mano. Deu Gil, beleza, então eu vou chutar lá. Chutou. Chegou, ele chutou aqui, pô. Olha que ele foi que tudo. Ele falou, sei lá, mano, na hora eu só quis bater aqui. Cara, ele me pediu pra caramba, um goleiro pulo. o goleiro pulou pra cá e chutou pra cá. Pegou na goiaba, mano. Pô. chute feio ele deu gol. E esses pênis sempre dá, <laughs> mano. E ele rindo no buzol, eu um, que é engraçado. Eu bati um mal ano passado contra o Atlético de pô. Eu vou bater no meio do gol e passo o baixo do goleiro. Não lembra desse? Mas, pênalti, eu tenho até o. Pênalti mal batido é, é gol, eu irmão. Eu também acho. É, essa é a Porque o pênalti também. que eu errei com o que eu bati bem pra caramba. Só que o goleiro saiu bem. Eu acho que é isso. Se você. Pênalti te... mal batido, sem pênalti. Já viu o pênalti entrar, o cara chutou mal. Agora tu chutou na asa, trave. Às vezes tu desloca é o goleiro. Verdade. Tu espera o goleiro, o goleiro cai de um lado, tu chuta no outro, trave. Eu, sei lá, mano. Ou oh, tem uma parada que o atacante gosta muito? É, de humilhar goleiro, né? É a diversão de vocês. E fica imaginando, nos treinos, não dá pra vocês ficar zoando o Cássio, né? não dá. O Cássio apela, pô. O Cássio é um foda. Ele fica bravo. Ele apela como? Se cavar nele é foda. Ele chuta a bola em você, pô. <laughs> Mas você nem tenta, né? Você já e tem aquele respeito maior também, né? Mas no Miguel, no Donnero, a gente sempre tenta deitar. E o Miguel? <laughs> é, dá pra ter aquele respeito. O cara é campeão mundial. Os outros não ganham nada ainda também. Então calma. <laughs> Tá bom, é, tá tem que zoar eles pô cara campeão <laughs> é, mundial não dá para zoar mano porque eu vejo porque o caso ele parece ser um, um cara mais na dele assim né não cara ele, ele, ele é que é tão mais sério mas ele é da resenha também mas então mas é isso que eu vejo já vi treino que os caras tentam fazer umas graças com ele ele dominando o peito ele fala que não senhor, então que mas não o, o goleiro ele zoa mais que nós a, do ataque pô é na finalização se faz tem um vídeo que eu postei não lembro que da finalização que vou eu vou eu vou e faço um chute no Cássio se o bola vai lá na asa se assim, Deus o vai e tal dele fica meio puto na outra que ele chuta caralho eu pego pô ele pegou <laughs> e, ele pegou e começou a me zoar falou, ah, agora quer zoar né eles gostam de zoar também pô mano se jogou muito agora contra o Palmeiras o Everton pegou tudo irmão pegou mano pegou <laughs> mais de esquerda minha hein essa aí que eu ia falar essa, essa é puta um golaço mas tá bom Tomão também então eu tô melhor que ele Contra é, ele, ele eu tô nenhum. bem, contra ele eu tô bem. Ele pô. não fez nenhum, né? É, ele pegou menos do que, do que Mas, eu fiz mais. Como é que tá a expectativa do, do, do Corinthians, assim, meu irmão, pra esse ano e pra sequência, assim? Porque, pô, você tá aqui, é, é muito difícil conseguir falar com o jogador que tá atuando, né? Até porque a gente vê pouco vocês falando em imprensa, por conta disso tudo que você Sim. falou. Muito feliz que você topa estar tá aqui com a gente, trocando uma ideia, tá ligado? E, tipo, eu queria saber o, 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 como que tá o planejamento do Corinthians pra esse ano e pros próximos, mano. Porque eu queria saber como que é mesmo dentro do clube. Tipo, ele chega em você e fala assim, ó, oh, Roger, vamos ficar, ano que vem, a gente quer ganhar isso, quer ganhar aquilo, agora a gente tá com um orçamento maior. Como é que tá mesmo as coisas dentro do eles, Corinthians? Eles montaram um time pra, pra ganhar. E a camisa do Corinthians, né? Você sabe o peso que é. Pede isso, né? Pede títulos. E a gente quer conquistar, velho. Eu sempre tô falando nas minhas entrevistas que eu quero, se for possível, conquistar já o Paulista. E consequentemente eu quero também ser o artilheiro do Paulistão, já que está perto também, então eu quero conquistar esses Você dois títulos. Você já é títulos. artilheiro. Já sou artilheiro, mas quero quero primeiramente ser campeão, com certeza, que tem que ser título, né? Coletivo para entrar na história do Corinthians também. E tem essa, essa obsessão também de ser o artilheiro do Paulistão e futuramente da, da Arena, né? Também que tá próximo. Nossa, falta oito. Irmão, esse ano, confia, vai ganhar título, vai ser o maior artilheiro da Arena. Cara, esse ano é meu ano, mas eu tô muito confiante que é o ano 2023, né, mano? Então, puta, eu Nossa, sou supersticioso é pra caramba, velho. E, pô, eu falo isso desde 2020 com a minha esposa. Eu falo, pô, 2023 vai ser meu ano. Você eu tenho Se sorte. prepara. Então, que foda, então é isso. É, esse pô, é o ano. tem superdição pra caramba e Se você não fizer algo... <laughs> os caras os caras... Fiz... <laughs> os corintianos aqui Tipo, Mano, vamos! Tá por, <laughs> <laughs> por favor! <laughs> Nossa, quase! Pô, Peço todo dia, noite a Deus pra isso, velho. Para título. Amém, e amém. E esse amém. é o meu ano, amém, vai amém, acontecer. amém. Nossa. Vai, vai. Eu já comecei a arrepiar. Então o clima é esse. O clima no Corinthians também tá tipo. Velho, um a gente mano. quer conquistar, tá um time bom. E foi o que a gente falou, velho. A gente queria esse ambiente. Esse ambiente bom que pô, só te agrega dentro de campo, te, te vai, você vai mais leve, né? Pro o ambiente treinamento. É muito bom, né, irmão? Muito bom, mano. Então vamos deixar ruim agora. Quem é o, quem é o mais chato ali? O Fagner? Tô usando. Ah, Pega no pé. Tipo assim, ó. Se você errar um Dentro passo de campo? Ele, é. Gil, chato pra caralho. É o mais chato. Gil, mas fora é resenha. Chato, Gil. O também é chatão. O Cassião te xinga, depois ele fala, pô, mas é só pra na hora Não, então. <laughs> não leva a mão, é, não. Mas eu assim, eles não, não brigam muito, não. Eles meio que dão uma respeitadinha assim. Eu gosto muito das caras que o Cássio faz. Eu pensava que o Fagner era o cara que ficava muito no pé. Não, o Fagner nem de campo assim pra te xingar, não. Ele quer bater nos outros, mas Ele <laughs> quer saber de você. Ele quer. O negócio dele é bater nos outros e deu. Mas, ele, ele, é, mas ele é chato, ele é Ranzinza, né? Você meio que faz uma brincadeirinha com ele, ele não gosta. Quem é o mais resenha? O mais resenha? Fábio. Mano, o Fábio, resenha. Tipo assim, os desenho do grupo ali é eu, Fábio, o Renato, o Gilgó da resenha. Quem se veste mais mal? Mas Olha isso aí, é polêmico. Miguel. Miguel goleiro. Só vai, Hava... eu... Só vai de Havaiana. Ah, mas tá confortável. De Havaiana, calcanhar pra fora. <laughs> calcanhar pra fora. Só vai de Havaiana, bermudinha rasgada e camiseta. Vai ruim, ele vai Não, ruim. vai mal, vai mal. Nem no liga. Não ele não... E quando ele tenta, vai pior do que ele vai já. Entendi. E o Bidu, mano. Bidu também no. Tá Bidu é o. Arco-íris, o Bidu. Caralho, ele. <laughs> é Lareja com verde, amarelo com roxo. É um uma Esse se ele foi todo de azul. Os caras chamaram ele de Biblu. Biblu. <laughs> Quem é o mais. naipe, o mais estiloso. Paulinho só vai de terninho. O Paulinho, nós fala que é o empresário. Paulinho vai de vai. Paulinho é o europeu, viu? Europa, né? Só Europa. vai, né? Joga no Barça, né? Então sabe, né? Tem a grife. Cara, Ele ver... só vai assim. Ah, pode, você, pode, você, né? você. Pô, eu vou, né, mano? Eu sou da moda, mas os caras, às vezes, os caras nem entendem a moda, né? Eu nem discuto. Nem você discuto. é da moda? Eu sou da moda. Eu me visto bem, mano. Você já viu o estilo em lá? Você Pô, esse, não, não. Você, você manja, mas eu você tem referência? Só... ou você. Não, eu gosto do meu estilo próprio. Eu invento. Entendi. A gente... <laughs> pra ninguém falar nada. Não, é, é o seu estilo. É o estilo, meu estilo, é. Meu estilo. Põe imagens na tela aí, que aí você vai dar nota pra. Olha cada... isso. <laughs> E esse aí é o mais feio do elenco, né? <laughs> Não, e esse relógio do Adson pega? Aqui, é. ó, o seu, seu relógio é chave também, Ó Só que o dele é 25, né? Hum. 25. Five. <laughs> Eu tava só olhando seu relógio do Dele Deus. é da 25 dele. Você gostou da harmonização do Adson? <laughs> Nossa. Não, o Adinho ele, ele sabe. Ele... Tá jogando Ca... muito. Teve uma brincadeira, tem tem uma brincadeira essa semana lá, semana passada, no caso, no, no treino, que. No aquecimento, às vezes tem a brincadeira del Flavinho. Pô, um feio bonito. Pô, o Balmena foi do lado dele, o Balmena. Aqui não tem erro. Quem não tem erro? Aqui não tem erro. Eu tô do lado a do fio. Só com ri pra caralho, velho. Alisson, tá jogando muito, viu, meu irmão? Continua aí, Acabou fazendo Acabou de falar que, que classe, xingou o cara, viu? Xingou, o cara. Acabou não, eu xinguei caso. não, xingo. Mas tá não, jogando mas muito. Tá elegante. Tá legal. Não, tá bem aí, pô. O Relojão, deu... pô. É todo dia. Tem que acostumar com isso. Não quer levar xingo, vai. A gente joga e ele, ele é o nosso TikToker, né, mano? Caralho, esse aí tá no naipe. Ah. E de máscara, tá? Vai. E é lá fora, Nossa, nos States, né? Nossa, tá chave, irmão. Trevis no pé. Não, o gosto gosta. O Gil é americano, Máxima, né? né? É, né? A gente fala, ele gosta de ser americano, não, o Gil. Não, a Mas tá bem, né? Tá bem, tá bem. Tá bom, tá bem. Monstra, tá bem. É uma é uma crítica... Pra melhorar, tá bem. Não é uma crítica hoje. <laughs> tá triste. Deito, olha essa foto aí. Ele é o quebrada, né? <laughs> que ele chega lá, todo. Ah, Caralho, os caras tava. Queimando Edu... meu jogador aí. Ei, quem separa essas Pô, fotos aí? Essa foto é tá hein? Ele tá meio dengoso. Edu. Oh, mano, essa mano, aí foto... seja arquivo, irmão. Caralho, eu nem vi essa foto, <laughs> velho. Oh, Edu, ma... essa aí seja arquivo, Depois manda essa foto que eu vou mandar no grupo. Os caras não viram isso aí, velho. Já tira print que ele vai apagar, a tá galera pe... vai em cima dessa tá foto. Tá pensando mano, em e quem? O du... é parceiro, mano. Porra, mano. Não, ele é todo. Ele tá com to... Todo marretão, quebrada. porra de nenhuma de quebrado dele, porra. Olha o Yuri. Caralho. Aí, ó, formatura, né? Isso aí é formatura. Acho que foi ano passado, né? Que ele postou, acho. Na formatura até. Ah, mas ele tem um estilo, né, mano? Tem, tem. É, o Yuri, Júlio, é, é bonito. Boa pinta, né? boa pinta, bonitão. boa pinta. 21 anos, né? Fala mal. Não. Caralho, quantos que ele cara, tá. O cara é rústico. <laughs> calça 55, não você... eu... sei. 45, do do menino, 45, eu acho. E o Cassio é pai de família ah, tá já. Bonito, é, tá lindo. Entendeu? Casado, tá bem. Mandou bem, pô. Tá, tá bonito, bem, tá, bonitão, tá, tá bem. Não, não errou. errou. A gente foi junto antes de passar na, na bola cara, de prata? Na bola de prata, ó. Passei a próxima. Meu Deus. Ah, do porra. <laughs> pô, pegar a foto ah, antiga pra caralho. Antiga também, pô, mano. Antigona, velho. É, deixar ele vai dar um carrinho, vocês vão ver também. Eu amo isso. O bate, é, e corre de vir pra torcida fala: caralho, você vira pra caramba. Eu, é eu chamo ele de maqueteiro É marqueteira? Pra, pra puxar a torcida? Não, mas Continua, é, o estilo, é, o estilo dele, é o estilo dele. Ele tá jogando bem. Mano, eu gosto que ele é maluco. Eu brinco com ele direto falo: eu vou ser mais 10 no meu time, irmão. Ele corre pra todo mundo. E o carrinho de cabeça? Não, ele é doido. Os caras começaram a rir no banco de zero. Os caras do banco começaram a rir, pô. Os caras falaram desse dia do jogo. Olha que eu olhei e falei: mano, o que tá fazendo? Mas ele é isso aí, mano. Da vida. É a raça, né? Ô, e... É o estilo dele, né, mano? E tá jogando muito, né? Tá jogando muito. Tá dando liberdade pra vocês eu, pra caramba. Eu né? brinco, brinco bastante com tá ele. ele. Ele aprendeu bastante a, da passe também. Melhorou, melhorou <laughs> muito. Não. Aprendeu bastante. Não, aprendeu bastante. Porque tem, é o que a gente tá falando do dom. Ele tem o dom da marcação. E, mas ele melhorou muito. Eu sempre brinco com ele isso. E, e, e quero isso dele. De, às vezes ele vai receber a bola. Ele tá virando pra frente já. Muito melhor do que ele fazia antes. E acho que o Fernando também tá vendo isso. E todo mundo tá. Tá vendo isso, a gente tá satisfeito com ele ali. Não, você tá maluco. O Corinthians, o Corinthians tá bem mesmo. Eu tava brincando com o Mítico, né? Falei, Mítico, caramba, tava precisando de uns momentinhos bons, né, irmão? Não, sim, você falou isso. Aí... O Mítico é corinthiano? Mítico? É, é, Mas, mas ele mas não acompanha é, tanto. É... Mais, da noite, mais da noite, é mais da noite. Não mais, mas eu não sou tão fissurado igual o irmão, não. Ultima, ultimamente, eu venho assistindo mais. Mas, mano, você tava falando, daí eu queria saber se você pensa também em seleção. Pensa, mano, sempre tive. Acho que todo atleta tem um sonho, né, velho? Tenho sonho de, de vestir a seleção, de vestir a amarelinha, com certeza. A próxima Copa dá, porra, Roger Guedes? Dá, sempre dá. Estou dando minha, minha vida aqui pelo Corinthians, quero conquistar hein? títulos aqui para, se Deus quiser, futuramente estar numa Copa do Mundo aí. E o sonho da Europa? É. Cara, tenho sonho ainda, mas é uma coisa que ficou Não é como era antes, no sentido, e estou muito bem no, no Corinthians, estou muito feliz aqui. Quando eu falo de renovação, não estou brincando. Não é para só querer um contrato maior, não. É ah, você muito... vai pedir mais. Mais o que? Dinheiro? É, tá deixando claro isso aqui, Não! Roger <laughs> Não vai ser é tu que vai pagar, cala a boca. Uma renovação. Tá? Você... Não, você dá pra pagar também, tá ganhando bem. Você tem que. Já é sócio? Já é sócio. Eu sou. Aí, viu? Tem, que, tem que vestir no clube. Pô, bota o bode de pá na camisa. Aí. Nossa, quem dera. Porra. Mas sabe quanto que é pra botar um ah, na camisa? Sei. Liga pro do... É vizinho. É Liga verdade, pro do William, né? Mete é. no calção, pelo menos. Porra. É um patrocínio que vocês iam é é. gostar de ter, né? Pode ir par. Pô, pode ir par, imagina aí, ó. Esse diferente é diferenciado. Ah. Mas não ia mesmo. poder pegar outros atletas também, né, mano? O Palmeiras dele. vinha aqui, daí não ia. Tá maluco, o Exclusivo, É exclusivo. É exclusivo. Sou corintiano, irmão. É, então, viu? Mas você quer que eu invista todo o meu dinheiro no Corinthians? Não, mas eu retorno. Já pensou no retorno? Tá. O pode ir par na camiseta, imagina. Nossa, que incrível. Eu vou falar com o hoje. William. Retorno hoje. deve ser pica, né? <laughs> você vai falar com ele hoje? Pode ir lá. Bate lá e pode ir pra na camisa. Bota no número pequenininho. Tava pensando em patrocinar o Coringa. O que, que é pra 100 para você? Nada. É 100 mil pra pão um nome? Não, não, Eu, não sei, não é, Deve ser fudendo. muito, mano. É muito, irmão. Nem Os caras fecham o patrocínio o Master é 40. Fecha, fecha um jogo. Ué. Pacote de um jogo. Doira, a gente pode conversar. Eu é tô trazendo mais verba pro Coringão para me renovar, viado. <laughs> Já tô pensando lá na frente. Mas você quer é o gente meu? Milionário. Mas eu... Vamos ganhar junto! Então, nós vamos ganhar junto. Eu vou ganhar, você vai ganhar. A gente vai ganhar a visibilidade, tá maluco? E eu, pode Maluco, pode pá na eu camisa vai... do Coringão? É verdade, né? Você tem ah, noção do tamanho do Coringão? Não, eu não. não tinha. Você tem noção do tamanho do pó de pá, irmão? Então, por isso que eu tô falando. Exato. Se o pó de é pequeno, eu não ia botar na camisa do Coringão. Exato. Você nem ia estar tá aqui agora. Outros, pod, outros podcasts ia botar? Tá maluco? Eu vou chegar com um bolo e um café lá hoje. Mano, é porta com porta. Ó, oh, cigarrinho, ele gosta. Vou <laughs> levar. Ah, boro, boro, boro. Puta, não sei qual Um fuma. Maboro, velho. Leva certo. o vermelho, É, é. O vermelho. Olha os caras, <laughs> pôr no um presidente aqui do meu time, Você mano. Você tem que ver ele ver do jogo, pô. Tanto que fuma, Pô, pode ficar nervoso, né? Uma mano. vez eu tava. Tá, a gente tava. No meio da pandemia, tava rolando um clássico Corinthians em São Paulo lá no Morumbi. E aí eu fui convidado pra ir de imprensa e tal. E aí, tive que ir neutro e tal. É foda, né? Neutro caralho que eu tava neutro lá. Aí. <laughs> Mas beleza, neutro, tipo, sem fazer estar tava do lá. Irmão, ele fumou uns seis massas de cigarro. Nervoso, ah, ah, fuma irmão, bastante no jogo, ele. Se eu fosse fumante, eu teria fumado com ele ali também. Não, você fumou, né? Por tabelo, que a gente fuma por tabela. <laughs> eu fumo mais que ele, pô que eu fui importar um é brincadeira. é ah. ser muito bom poder falar do presidente do seu time assim, né? Uma liberdade, ser é da hora. Eu acho que pode, né? Vamos é. saber amanhã. Vamos ver amanhã. <laughs> Nunca falei, acho que eu sou o primeiro. Ah, <laughs> mas o Duilho é... O eu já é, zoei aqui também. O Duilho é, é de boa. É o que eu falei, mano. Coisa é diferente nisso. Eu acho que tem que ter essa liberdade, tá ligado? Que é uma coisa normal. Vai ficar sendo outra pessoa. Ou falar que o clube, ah, o clube é isso, o clube é aquilo. E o clube é bom e todos os jogadores se sentem se em casa por causa disso. Cê tem é muito muita, melhor. Você tem muita superstição, né? Tem. Só eu... não tem o Maico Fábio, né? Fábio, todo mundo, o Brasil inteiro, sabe, né? Fábio mano, é ele retardado. Tem, seu... Ele beija a caneleira, passa aqui assim, né? Ah, eu também faço, nada da isso com é a caneleira, faço cacho, cachute, mas Fábio beija a caneleira. Ele arruma o cadarço. Ele tem superstição do pênalti, já cuidou o pênalti? Porque o pênalti ele já me pede, né? Ele beija a bola. Ele já pede do coração dele, fala, mano, tiver o pênalti, você nem me pede, porque eu tenho a super, Não, porque a superstição, deu o pênalti, ele ele se abaixa onde ele tá, você nunca viu ele. Ele arruma a meia. Encosta na chuteira. Que é eu acho que ele desamarra a chuteira do pé esquerdo, ele amarra de novo. Ele vai chegar. Cara, daí eu nem nem, Mas nem peço. Mas ele já sabe, se ele tá ganhando, ele me dá a bola também. Se o jogo tá. Se a gente tá ganhando o jogo, ele me dá a bola, tá ligado? Pra mim fazer o gol. Porque ele sabe que é mais importante o gol pra atacante, sim, sim. né? Mas ele também tem um desejo de, de ser um dos maiores laterais do, do Corinthians de gols. Acho que falta aí cinco gols para ele passar, não me lembro quem. Foda. Então, torcer pra ele também passar, né, mano? Que, não, o que, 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 é, que, é que é importante. Time. Mas vai eu já tô botando. Records. Eu brinquei com ele, eu já tô botando ele pra área. Ele tá indo pra área no escanteio. Tá ele, não um de peixinho. Ia, ele não ia antes na área no escanteio. Eu falei, mano, vai para. Pra área. ele fazer os 5 gols pra me dar o pênalti logo. Ah, é. tá. A gente não tem pênalti, tipo, pô, também? Oh, mas quais são as suas superstições? O <laughs> que, que você faz? Ficar com a mesma cueca? Não, não. Superstição disso eu não, não tenho. Uh, mas a, a chuteira é essa pretinha que eu vou ficar usando por um bom tempo. Que tá bem demais no pé, então. Entendi isso, mano? É, a gente queria que a, su a superstição. Você o cara é o patrocinador super... de chuteira? Eu tinha e eu quis acender agora e estamos vendo o novo aí. Tá. Mas aí, por exemplo, aí o patrocinador fala assim: não. Você fala, não, não eu ele gostei dessa. O... Ele sempre quer que você use a atual, no então. caso, é né? a mais nova, né? Nossa, é. às vezes deve ser Mas muito, às né? vezes você não consegue, né? Tipo, amassear a chuteira a tempo tal. Eles entendem também, mas sempre quer que eu use aquela, né? Porque aquela que vai vender, né? Aquela que tá no site, aquela que a garotada vai pedir, garotada que gosta de você, vai querer aquela chuteira igual a do Roger é Guedes. E é Aí tem isso também. E do da Superdição, velho, pô, tem. De, de o Fábio já sabe lá no Galo ele mexeu o saco. Eu tava orando assim, ele vai e encosta em mim, mas eu tenho que não. começar tudo de novo. Ah, ele, faz... ele faz isso direto. Caralho, que é, cara. é uma oração longa? É, você... oração é longa, mano. Por que, que você tem que repetir? Ah, ele porque eu não atrapalhou. gosto que me atrapalhou. Daí parece que vai dar tudo errado. Daí o Fábio tem que tocar o pé direito na bola. Ele chega no vestiário e já toca o pé direito na bola. E ele caiu. Que louco. Mas já Olha, chegou é, é, dia dia a É, por causa da perna direita. Porque todo cara superdiçoso, eu acho que entra com o pé direito, pé direito em direito. campo. É. Já teve um dia que você não fez alguma superstição e perdeu e você falou, pai, ó. Vou... Então, a superstição, isso. o problema é por causa é disso. Às vezes você esquece de alguma coisa e fala, não fiz a parada. Mas daí. Só que eu mudei bastante a superstição. Antes ela me levava pra um lado ruim, porque como eu tinha muito. Ficava pilhado. Ficava, tipo, tem que fazer isso, tem que fazer aquilo. Agora eu tenho só umas aí que, que é a que eu tenho que fazer, então. Tá <laughs> dando certo, graças a Deus. Vamos continuar. Essa é do Fábio Santos do Pênalti, eu, eu, eu da meia, eu já vi. Agora que ele desamarra o pé pra amarrar também. Então eu coisa. acho que ele desamarra também no campo. Mas ele chega no intervalo, ele tira a chuteira, ele arruma o cadarcinho bonitinho. Ele tem essa superstiçãozinha da chuteira, ele tem. Cara, ele tem muita, mano. Que... Ele conta umas dele, mas não. Ele tinha uma de... de do trajeto pô, pro treino, não lembro se era no Galo. Ele só fazia o mesmo trajeto, pô. Foda-se se tivesse trânsito lá, o de te pra... Ele só segue o mesmo trajeto. Até nisso, não sei cara? que é isso. Ele tem, ele... Se... As das músicas, não sei se ele tem. Ele tinha das músicas de... De ouvir as mesmas músicas no jogo. Da Acho sequência? Que tá... É, a sequência. Mano, é muito. Quem comanda a muito... JBL do, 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 do... O Gil, fechário? o Gil. E não deixa o Gil ele... ou o Cássio? Ah, o Gil bota só... Trap? Só trap, rap. E o Cássio? E o Cássio bota também isso aí pra agradar o Gil. <laughs> e às vezes... O... E pagode, né? Que é pagode, sertanejo e trap, rap. Mano, nunca ah, pensei O Gil é mais que... internacional, então... Nunca pensei que o Cássio ia chegar pra um rap. Não, certeza que o... o Spotify do Cássio lá não tem o... Trap. Não, não tem a... Tipo, a listinha dele não é aquela ali que ele usa. Ele criou uma pro vestiário. Ele deve botar lá, vestiário Gil, sei lá. <laughs> É o que ele bota dia. Ele a dia. fala assim, mano, eu sou Mas mais. Mas é os dois que comandam mais. Mas qualquer um pode comandar. A gente já deu oportunidade de O Raul que tá no Bahia um dia foi comandar. Nossa senhora, foi criticado, hein? Meu Deus do céu. Horrível. O Du também é horrível. O Do bota umas músicas de trap que só ele entende. Entendi. Eu gostei do. É foda. É porque né? você tem que tentar agradar todo mundo, né, mano? Então tem o cara um gosta, tem... Cara é, é um som, daí você, você vai tá... botando mais de cada Oi, de Cada você tá coisa. risada com essas coisas, ó, que você falou do Raul, ele foi pro Bahia. Aí foram cobrar ele no Bahia agora, né? E falaram. Ô, já viu seu calvo. Falaram pra ele. e ele, é... ele. ele é calvo, né, mano? Ele é, e ele é, ele muito... é calvo pra caramba. Ele é muito pô, o calvo você... dele é aqui, ó. Ele é. Acho que ele é dois mil também por aí. Pô, ele é calvo pra caramba. A entrada dele tá aqui, pô. A maior cartão cena dele. E... <laughs> e se você viu que o que tá dando certo agora é parar de descolorir o cabelo? Ah, então. Talvez, né? Não pensei nessa. Será? Nem fala, velho. <laughs> não, mas não vou. Não... Por um bom tempo, acho que eu vou ficar sem pintar. Meu filho que quer pintar agora? Me viu a vida inteira. Pintando. Então, você vai proibir? Não, tá maluco. Por favor, eu fico botar brinco, mano. Eu botei com seis anos. Eu, que, eu quero botar nele, mas minha mulher fica muito que as pessoas vão falar. Eu falo, foda-se que vão falar. Foda-se. Ele tem quantos anos? 7. Meu irmão. É que eu acho. Vai ficar a chave, mano. Vai. Meu molequinho é loirinho, bonitão, Vai, vai, vai ficar O Ô, Mítico. fica diferenciado perante a sociedade. Vai ficar político. Eu uma pai. tatuagem nele, foda-se. <laughs> Um Pô, mas é uma coisa que eu sei que com 15, 16 anos ele vai, ele vai, vai levar, querer já vai, ele já fala dessa. É pra frente? Eu quero fazer. Eu fiz um Sonic na perna por causa dele, né? Ele falou que quer fazer o Sonic. Mas aí, que que. Ele, ele tem pinta de jogador? Qual que é a vibe que você acha que. Ele é vai seu? ter que estudar. Estudar. Vai ter que estudar. Cara, ele tá gostando muito de bola agora, mas o que eu tinha idade dele Eu era muito melhor que ele, né? Você queria, mano? Eu sei que é foda. Eu tenho que Não, eu o não quero. Filho, eu porque não quero. Não quer? não. Por quê? Sofre muito. Começo de jogador é foda, mano. Tipo, hoje eu sempre falo, né? Depois que você chega, pô, hoje a gente ganha bem, pô, tem tudo. A gente, é, pô, querendo, não, é famoso, tem tudo isso aqui. Mas é a porcentagem mínima, irmão. Só que, mano, a gente é 1%, né, velho? A maioria dos jogadores ganham pouco. Se e... fode. Só que pra caralho. tu chegar é foda, né, mano? Pô, é, é, é chato, velho. Se tu não tiver cabeça, é foda. Quando as abrir... noites chorando, quando, pô, 7, 8 anos, você já recebe pressão, mano. Não, e você já é mesmo, e você mano. abre mão da. Você tem que sustentar tua família. Eu sustento minha família dos 10, 11 anos de idade. Nossa, que, ah, que pressão, né, meu irmão? Então, é uma pressão, né? Você, às vezes, tenta tirar a pressão de você, mas é uma pressão que ela vem naturalmente. Então, eu não quero isso pro meu filho, né? E é aquilo, né? Vai precisar também, né? É, tem essa dele não precisar, mas... Mas tem eu mais... não quero que ele fique assim também, lógico. Mas abrir mão, acho que dá fase mais legal da vida, que é a infância, mano. Hum. É, gente, eu não tive infância, né, nesse sentido. Você lembra de você brincando? Não, seis anos eu já jogava... Seis anos, eu morava em Birubá e jogava em Passo Fundo, que é uma cidade... É longe. Aí, não dá, uma horinha, vamos dizer. Tá. Uma horinha. Jogar já futsal lá, então sexta e domingo eu já ficar fora de casa. Nossa. Com seis anos de idade, que é a idade do meu filho, pô. Eu não quero ele daqui dois, três anos longe de mim, pô. Não quero. Acho que nem ele quer. Ele não quer, né? Quer o videogame dele, quer Play 5 lá e pede pra cá, né? É. Aquelas é que pra... hoje em dia é diferente, né, mano? É, Criança mano. já tem celular, já tem iPad, já tem isso, mas você tem que cuidar também, né, mano? Que pode levar. Eu queria que ele tivesse a infância que eu tive, no sentido, porque eu nasci em Birubá, mano vai. Tu brincou teu... muito? Tem bandido, não tem nada. Pô, só ficar na rua, pô. Mas ele. Esconde-esconde filho... todo dia, jogar bola na porra, chutar. Ele não vai saber o que é chutar um paralipípedo, pô. Não vai. Vai saber. Chutar um tampão do dedão? Não vai, pô. Qualquer machucadinho que Chut... ele fizer, vai chorar. Pô, pô chutar o caramba. tijolo, a travinha ali, errado? Não vai. Ele vai gritar e falar, papai, pelo amor de Deus. Ah. Mas ele sabe Me o, o pé novo. <risos> ele... <risos> ele o pé novo. <laughs> Me compra um pé novo. Me compra um pé novo, é O meu tá estragado. Não sei como é que funciona. É. Porra, eu tinha uma pergunta, caralho. Fique em paz, mítico. Você vai fugiu. lembrar. Vou, vou lembrar, vou lembrar. <laughs> você falou que não queria essa pressão pro seu filho, eu imagino, mano. Deve ser muito, muito complicado mesmo. Mas você sente que foi complicado assim pros seus pais? Na hora que você falou que queria isso mesmo? E eles viram que você abriu mão, meio que de tudo, mano. Cara, eu acho que, tipo, foi mais meus pais também que. Eu queria já, né? Mas eles também que foram atrás disso e, pô, você vai ser jogador. Eles perceberam que eu tinha o dom, eles correram atrás também. E eu também tive uma coisa diferente dos outros jogadores da, da, da base, no sentido que meus pais sempre foram junto comigo, né, mano? Eu sempre fui pobre, só que quando eu era jovem eu sempre tive empresário, mano. Tem empresário desde os 10 anos de idade. Ah, então você já era muito e, diferente? É, eu era diferente. Na base era bastante diferente. Hoje eu sou mais, né? Ou oh, não? O quê? Não, hoje? hoje? Sou mais. É, hoje. Oi, Hoje sou realidade. Hoje eu vi você <laughs> postando lá o negócio. O score do Paulistão, você é o número um em tudo. É, em primeiro lugar. Aí, ah, viu? O Yuri é mais Miranda, viu? Aí, Yuri, caralho, lembrei disso. Ele é Miradia, mais Miranda, né? é, viu? Ele é mais Miranda. Ele fala que é eu e ele, aí ele ganhou. Então ele toca menos pra você do que você toca pra ele, né? Lá ele. Toca a bola. Tem que cuidar, mano. Os caras estão nessa brincadeirinha lá no clube toda hora. Lá ele, lá ele pra lá, lá ele pra cá. Você já foi o. Toca Deus pra Deus. ele, puta, lá ele. É. é. Toca a bola, irmão. Quinta série tá aí, irmão. Pô, faz parte da, do futebol tocar, tá ligado? Não precisava. Tá ligado? Mas o Yuri, o Yuri, a gente. Ô, Yuri, toca a bola, irmão. Faz essa. Bora, Mirandinho. Né? Ele, tá agoniado, é que ele, não ele tinha tava agoniado, aqui, Ele tava doido não fazer, não fazer gol. Gol. Eu, Porra, eu falei, eu falei agora tu fez gol pra tocar, tá? Fica de boa agora, mas não tocou. Tá bom. Você não. lembrou que você ia perguntar? Não, mano, era uma pergunta. Não consigo não, não, mano. Ó, eu lembro um negócio que eu ia falar que, tipo assim, se o mítico fosse o seu filho com 7 anos de idade, filho do Roger Guedes, 10 do Corinthians. Eu ia ser mó folgado, mano. <laughs> Mas ele. Não, eu a, sempre... Lembrei a pergunta. Aí, viu? Aí, viu? aí, viu? aí, eu aí eu boa. Eu conheço os atalhos desse gordinho. É, o, seu, o seu filho tem noção do, do seu tamanho? Ele sabe de. Tipo, ele vai pra escola e todo mundo sabe que o pai dele é famoso pra caralho. Joga no maior time do, do, Brasil. do Brasil. Maior, ele pô, maior. Dando, sim. Ele sabe disso? Ele sabe, entende? sabe. Ele, ele brinca. Às vezes ele. Pô, porque criança não tem noção, né, mano? Às vezes no sentido de. As coisas que fala ele fala. Caraca, pai tô famoso também ele eles estão pedindo é que ele fala os meninos lá na escola pedem pra tirar foto comigo do nada quer tirar ah, foto com você tira foto com ele ou às vezes no estádio no... quando a esposa vai pro camarote às vezes quer tirar foto com ele e ele fica todo felizão né mano pode ter o pai jogador então acho que ele sabe isso fica feliz às vezes eu brinco com ele Pô, não fala que é tá meu filho mas às vezes ele desce lá no mas não tem maldade, né, mano? Ele fala até onde eu moro, às vezes, pra molecada. Eu falei, não, filho, não é assim também, mano. Ele tá jogando bola lá, e os moleques tipo, fica assim. Porque vê às vezes foto, né, mano? Ele fala, será que é o filho do Guedes? Ele fala. Sim, meu pai é o Roger Guedes. Ele joga no Corinthians, eu molho ali, ó. Não falo, não, Rian. Ali, ó, pô, rua ele ali. entrega tudo. É o número tal, tá, só bater lá. Aqui, mas não é. tem maldade, ó. Meu, meu pai de boa, vai meu lá. Pai, é, deu tempo de explicar. Eu falo, pô, filho, calma, assim, né? Assim, tá. Mas é criança, é bonitinho. né? É bonitinho, fica. Mas ele entende já um pouco. É? Isso, já. já tá ligeira, né? Tá ligeira, pô. Sete anos, velho. E agora ele tá todo bom. Ele me surpreendeu nisso, mano. Ele ficou... Porque... A irmã nasceu? Em... Minha esposa quis engravidar por causa disso. Porque o meu filho pediu, né? A gente sempre quis ter. Eu queria ter com cinco anos de diferença, né? Só que ele tava na China e acabou dando a bolha, né? De... Ah, tendo a pandemia. De... Pô, não era o um momento pra ter, né? Mano? Tava dificultoso pra todo mundo, né? Brasil todo, mundo inteiro. Pôr mais um filho no mundo. Foda. Não, mas o hospital tava aquela loucura, né? Deu, daí ele me. Pô, a gente ele queria um irmãozinho, né? Porque ele só fala irmãozinho, irmãozinho, irmãozinho. Mano, só que surpreende, ele tá pegado pra caramba, tá todo bobo. Pô. É? é? A Maia, Humana não sei o que, a Maia, hein? tá todo bobo, pô. Da hora. É, porque geralmente a gente fica pensando que vai ter ciúme, mas. É, mas é seguro, ele. Quando é irmãozinho, é muito. Eu bom. não, tenho irmão mais velho também. Ah, é verdade, você falou do seu irmão que joga na Vargas. É Calvo verdade. pra caramba também. Ih, então você já sabe o seu filho. Não, futuro, meu pai né? é cal... não eu já sabia. Meu pai tem cinco fios aqui no meio, aqui, só. É. Só que você meu pai tá com já, 60 e pouco. Você já aceitou que esse é o seu futuro? Ah, já. Pô, minha mulher chama de calvo também. Só meu porque... filho, porra. Meu filho fala: eu vou ser calvo também? Será? <laughs> calma, filho. Você tem 7 anos você aí. Calma, né? você, você vai, tá vai durar, com... até os 25 dá. <laughs> é porque será que não é cada filho, vai ficando mais calvo, é, mais rápido? É de família, mano. Meu pai é calvo, minha, meu. Meu pai e meu, meu avô também é. Meu irmão é calvo pra caramba. Mas tu tá bem, pô. É, por enquanto, né, irmão? É que cabelo ruim dura mais, mano. Para com isso. O meu é, muito, <laughs> meu é fino, mano. Aí. meu é liso. E, o meu ou é o seu que é ruim? O seu. O ah, meu tá aqui. É, velho, o seu tá aí, né? Presta atenção. <risos> mano. <risos> eu tava pensando aqui. Você tem quanto tempo de diferença com o seu, do seu irmão? Três anos. Ah, é pouco, eu também tenho pouco. Você é mais velho? Ver. Você é mais velho. Sou mais novo. Mais novo. É verdade. Ele é gente. porra louca também? Da noite? Não, ele é casado. Casado, né? Casado. Cegado, mas né? se fosse solteiro, você hum. é da porra louca. Ah, mas já foi. Já foi. Você já, você foi? já foi de noite? Não, mano, eu tô com a minha mulher desde dos 14 anos de idade. É, não conheceu nada de bom, né? Não, eu sempre brinco, brincando. pô. Eu falei, eu tinha que conhecer depois. Eu falei, eu tenho que conhecer depois. Eu falei pra ela, eu brinco com ela. É? Porque eu não conhecia isso. Mas igual. o amor te pegou, né, irmão? Cedo, né? Pegou. É que eu sempre fui mais caseiro, mano. Sempre, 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 sempre. O que, que você faz quando Porque tá de boa? Porque todo mundo acha que eu sou doidão. Não sei o quê. Sou muito caseiro. Fico em casa, mano. Eu gosto de estar com a minha família. De boa. E gosto muito de estar com os amigos, assim. Então a gente procura sempre fazer resenha. Ano passado a gente fez bastante. Ou na minha casa, na casa do Fábio. A gente faz um churrasquinho, leva uma bandinha, coisa do tipo. para ficar na paz, né? É, é tem... mais light o seu rolê. É, mais light. Não, deve ter os solteiros aí, né? Pô, os caras curte não, mas fala que quando o time, tipo assim, ó, fala assim, ó, o time que é muito de boa não ganha título. Tem que ter os vagabundos. Tem, tem que ter todos os varões e os vagabundos. E tem os vagabundos no Corinthians? Tem, sempre tem. Sei. Dá pra entregar, mas o não vai entregar ninguém. Não, tem solteiro. O Gil é solteiro. Ah, não, mas. Mas gosta, gosta. Gil tá velho já, né? Tipo, o velho assim, né? Já tá experiente. É, já tá experiente. Já... já sabe, Onde pode pisar. Não vai dar nada. O Donelli ficou, acho que o Donelli tá namorando, mas ele é solteiro. deu para curtir. Vamos ver quem é mais. Dudu namora. Mano, é que é pouco solteiro, velho. Marido do jogador, todo mundo tá é, com alguém já. Ó, oh, o Miguel, o Miguel é solteiro. Miguel, nossa, o Miguel gosta. Gosta muito. Santo Cupido. <laughs> Santo Cupido. Vai ficar bolado. <laughs> Pô, e o Miguel não é difícil de achar ele, né? Pô, eu falo pra ele, você vai se esconder como, irmão? Sentado ele fica mais com a gente. Ele é muito. É muito alto, muito ele é muito alto. É 2,4, acho, né? Que ele tem de altura. Irmão, ele é muito eu alto. Acho que é isso. 2 e 4 que... Ele é muito bongoleiro goleiro E né? de chinelo, né, irmão? Porra, você vai ver, velho. Não é possível ele que ele saia. Tá de... não, tá não tem como. Né? Não sei, né? Senão os caras iam pegar ele. Não, você noite... só viu ele de chinelo. Chinelo e chuteiro. Chinelo e chuteiro, eu só vi ele. Não, ele só vai de chinelo. Ele só vai de chinelo. O pé dele é grande pra cara o dedos feio pra cara Só usa chinelo. E quer usar chinelo. Dedo feio usa chinelo. Tem jogador com o pé bonito? O meu é bonito, pô. O meu é lindo. O meu pé é lindo. Não parece pé de jogador? Os caras falam também. Cadê? Ah, tá de tênis. É. Tá mais bonito assim, né? Eu gostei desse aí. É, legal. China, né? Fala... China? A China fez eu conseguir comprar. Ah, né? tá. Você tinha comprado na China. Ah, na China é adinho, 25. O Pix do Corinthians cai legal também. Tá, eu... tá. Tá também. Pode reclamar. Graças a Deus, tudo em dia, tudo certinho. Uau. Quando cai, você também fala 666. amém, amém? amém? amém, mesmo, amém, amém. porra. Dois <laughs> filhos agora é. Glória. Dois filhos, esposa gosta também. Uma bolsinha aqui, uma bolsinha ali, tem que, ir, né? Ah, a esposa gosta, irmão? Gosta. Ô, oh, que relógio é esse, mano? Esse aqui é da Frank Miller. Isso aí eu nunca ouvi falar, oh, não, irmão. Cara. Muito louco. Você tem o de Five também, né? Tem. Tá maluco? Eu acho que é, mano. Só cara. Comprar lá. O William tinha um igual o meu, só que, que era amarelo dele. Então. O do William? Do William. Me empresta ele aí, mano. Vai. Não dá, <laughs> pra, dá <laughs> pra roubar. É que o desse Mas esse aqui é original. Muito lindo esse relógio. Pô, irmão. mítico. Não usa nada falso, mítico. É, Graças você a Deus falou de aí. que é o mítico, já tá errado. É, é ele, ele é o mítico. É que é, então, é tá. Não, eu sou o Igão, você. Não, eu sou o mítico, ele é o Igão. Você é o mítico, ele é o Igão. <laughs> ele sabe. <laughs> ah. Foi. Eu vou ler o superchat. Eu tô olhando esse relógio dele aí. Tá muito brilhoso, viu, Mítico? Mano, eu já vi muito rapper com esse, mano. Parabéns. Nossa, a corrente que eu fiz lá no Bate amigo aqui, do Gil, no ó. ó no amigo do Batei Gil. muito. O Gil tem amigo. Nome. Amigo que faz corrente. É do Gil, é verdade. Ah, mas Ah, aquelas, aquelas, né? Agora, se é falso ou não, não sei. Paguei como se fosse original. É amigo do Gil? <laughs> Certeza que ficou um. Qualquer um do não. Gil. O cara é bom, mano. O cara faz de tudo lá. Dá pra fazer uma pra você lá, pô. Pode pai imagina. Usado, pode pá, pá. Igual funqueiro. Vou não. Esse funkeiro que vem com umas grandonas, né? É, mano? então. Mas é da hora. O... É. Mas a gente se tá for guarda... o original, sim, né? Guar... Não, é. Pode ficar preto, né? né? Caiu moleque, um pingo da chuva. Os moleques tá andando uns como. Tem. Então. O okay, que Roger Guedes? Os caras ganham bem, cara, né? Se tá eu tava. te mostrar. E vocês estão pagando, né? Vocês ficam na noite às vezes e tal. É lógico. Desce é o combo e é a corrente deles. É verdade. Eu já, então já arrumei muita corrente. Por isso. <laughs> Nossa, a Dorote foi eu que paguei. Certeza que ele tem um assim, ó. A Dorote é cara, tá? 50% foi você. <laughs> o Mítico gosta, tá bom? O quê? De sair, de se divertir. Viver. Ah, eu, hum. eu. O cara tá solteiro, tá. Ele que. Agora tá parado, mas ele que me levava. É, ah, ele, tá ele tá solteiro. Tá solteiro agora. Tá solteiro, deu uma Antes vemida. eu namorava, né? Pra eu vi os teus vídeos com o Conselho. Antes tal. eu namorava. Namorei quatro anos. Voltei pra luz agora, irmão. Vambora. Nossa. Brincadeira, Brincadeira. Brincadeira. vou começar a ver aqui, ó. Os fãs mandaram muita coisa. O Rian Moraes falou aqui, ó. Renato Augusto, melhor meia do Brasil? Com certeza. É, Esquece, né, irmão? Que pergunta fácil. Eu gosto né? disso. Mano, ele joga muita bola. Pô, jogar contra ele na China, vai ficar bolado. Eu falei, caralho, ele, na... ele comigo na China vai fazer 30, 40 gols por ano. Sempre foi artilheiro, né, irmão? Cara, sempre gostei. É que antes, tipo, no Palmeiras era uma posição que, pô, eu voltava muito mais, né? Então. E nunca fui obcecado nisso. Hoje eu sou mais obcecado, tá ligado? E fazer gol. É, fico mais obcecado nisso e trabalho pra isso. Então. Mas quando você, por exemplo, você é um jogador eu. Treinei mais... mais pra isso, no caso. Mas, mas dá ponta ali. E hoje em dia o ponta tem que voltar bastante. Você consegue virar pro, pro Lázaro e falar assim. Deixa eu ficar mais. Não, cara, ele entende, acho que o jogador, ele. A gente com bola hoje, como eu falei, né? A gente joga tipo num losango, né? E o Renato me ajuda muito ali, mano. Às vezes o Renato volta pra. Ele a tá gente... voltando muito, mano. Ele volta ali no... De... como um ponto esquerdo, às vezes, para mim ficar ali mais perto do Yuri. para puxar um contra-ataque é mais fácil, né? Que eu vou ter mais velocidade do que ele, né? Que às vezes é ele que fica como um segundo atacante. É que eu falo que eu não sou ponta, né? Eu sou um segundo atacante onde eu mais me sinto à vontade para poder flutuar, né? O, o segundo atacante é, é é porque o ponta quando fala ponta só eu antigamente, o cara ali antigamente, parado, é antigamente, antigamente, né? antigamente era muito isso, né? Dois atacantes. Né? Mas o segundo atacante é aquele que vai ficar flutuando meio que tudo ali, né? É o centroavante fica mais ali posicional e você tenta cair dos dois lados, né? Como Sim. se fosse um meia mais ofensivo no caso. Você gosta mais dali da do lado esquerdo, né? Eu gosto mais do lado esquerdo. Aí te colocava no lado eu... direito antes. É, bom. É foda. Relaxa. Ah. Eu... Ah, a gente falou, axa. todo mundo pode errar, todo mundo pode errar. Não, o foda é que é, é verdade. Né? O Ellen, a Ellen quer dizer, a Ellen falou aqui, ó, que a torcida do Corinthians é um bagulho louco, todo mundo sabe. Mas para você, essa energia te ajuda ou te atrapalha? Ajuda. Cara, jogar em casa, acho que é o que a gente conversa. Durante a semana e praticamente dos jogos a gente ser o mesmo fora de casa, né? Que a gente não, não consegue ser, né? O mesmo Corinthians dentro de casa e fora. fora uh, dentro de casa a atmosfera é outra, velho. Sei lá, é um negócio. O torcedor é a mais ali. Um jogador a mais pra gente, realmente dentro de campo. Impor os 90 minutos. E uma coisa que é fundamental diferente de outras equipes que a gente vê. Ou jogar contra ou televisão é que não vai, né, mano? Não importa noven... o que tá acontecendo, né? Pode estar tá tomando 4x0, Corinthians. Ela vai te vai na no... hora que é apitar, no final do jogo. Durante o jogo, nada. Vai te apoiar. E quando tomar gol, parece que foi o gol, né? Você sente que quando a, os outros. as outras equipes entram ali na arena, dá uma sentido, então? Porque Sim, tipo... sente, sente. Quando é eu vim problema. jogar contra aqui também é foda, velho. É diferente. Ontem a gente conversou isso na vila. A gente falou, mano, se a gente fizer o gol aqui, a torcida vai contra. A gente virou, a hora que eu fiz o meu gol lá e tava doisão para pra gente, a torcida inteira começou a já vaiar os caras. É diferente, mano. eu acho que isso é, é muito feio, não deveria ter, por respeito ao atleta. E porque não, te, e não vai estar tá ajudando o teu time, né, mano? O torcedor tá no estádio, vaiando o jogador, pega na bola, vai, vai ajudar no quê? O cara vai virar o jogo? O cara vai errar o passe, meu irmão. A Berninha vai dar aquela tremida. Normal, né? Normal, Normal, porra. Ah, o cara pode estar tá concentrado. Foda-se, mas quem que gosta de ser vaiado ali... Ficar ouvindo vai tentar jogar. É difícil. Cara. Mano, deve ser muita pressão, mesmo. Você tá jogando dentro de um quadrado e tem 50 mil pessoas. Não, é pressão pra caralho. Muito perto, Só que a velho. gente já, como tu, tu acostuma, né, mano? Como vocês acostumam. Tipo, pra mim dar uma entrevista aqui pra vocês, eu fico mais nervoso que vocês. É normal, vocês estão mais acostumados. Sim. Só que é o que eu falo, dentro de campo é foda também. Se você ouvir ouvi uma vai, é foda, velho. Ninguém gosta. E eu acho que é desnecessário pelo sentido de. Acho que a cobrança cabe no final do jogo. Porque durante o jogo você tem que tentar apoiar os caras, mano. Depende do de que tá acontecendo. Vai criticar antes de acabar o jogo. É que nem o Santos. Tava vaiando os caras, os caras fizeram gol no final. E aí? De a cara de cu que o torcedor fica. Pô, tava vaiando, os caras empataram o jogo. E aí? Guedes, você fizer um gol. Nossa, eu sempre quis falar isso. Até sou eu. Limpou a, limpou a teta? Até sou eu. Limpou, limpou. a teta. <laughs> Sua a mão. Você fizer um gol. Não importa o título que seja. Na final... O Paulista da Copa do Brasil. Brasileirão pra a decidir. Boa pra essas coisas, eu, eu, oh, fala, fala, fala aí, mano. A amém, a amém, amém. Amém, amém, amém. Eu, eu profetizei <laughs> o hat trick do Yuro viu? Mano, isso aí foi absurdo. Quebrando ali o tabu. Falei absurdo. pro Casagrande, falei, é, tá criticando, vai meter três hoje. que profetizar o um meu, viu? Profetiza alguma coisa. Vai aí, fazer né? o gol numa final. Não vejo qual ainda, irmão. Tá embaçado na minha visão. Então, Não queria que fosse né? com quem? Com Hã? quem você queria a final? Ah, deixa eu ver. Time verde. Tá, ver... tá verde outro time. Se fizer tá um gol mais... na final. É mais coisa, mano. Caralho, goleiro é o Everton. <risos> <risos> fizer um gol numa final, irmão. Não importa o adversário. Fiz um gol na final. Tira a camisa e vai pra torcida, mano. Nossa, eu sempre quis fazer isso. Pular lá no mas meio ele lá. vai levar a cartão, mano. Não, mas vai estar tá acabando. Eu... Porque <laughs> o seu gol vai ser, tipo, perto do final. Entendi. O estilo Corinthians. O estilo Corinthians. Que fica... Aí vai ser o gol do título. Aí tira a camisa. 2021, eu fiz um acima na arena. Foi da hora. Nós e. Chapecoense? Eu gosto que você fala Corinthians e Chapecoense. Você não falou Corinthians e Chapecoense. Você falou nós. É nós, nós cara. Pô. É nós. Nós e Chapecoense, mano. No último minuto. Fiz o gol acabou o jogo. No. De três dedinhos assim. Aula, é assim, que a... foi o escanteio. Do Acho que né? foi o Gil. O Gil e o Jô subiram juntos. Eu lembro. Caralho. Sempre sobra a bola no segundo pau. Então. Você vai fazer esse gol. Arranca a camisa. Vai pro meio. Você vai ser expulso nesse jogo, mas vai ganhar. <risos> então <risos> tá bom. Confia, mano. Mas vai expulso e já ganha o segundo amarelo. Por causa do, isso, é amarelo. É, Por causa é, do segundo amarelo. Não, é confusão. É tipo. Ai, caralho, o Roger Guedes expulso lá no meio da Norte. Caralho, acabou o jogo. Só não pode ter mais cinco minutos. Aí o jogador vai. É. Não, cinco minutos não. Vai ser tipo. Mano, derradeiro. É. O seu gol vai ser derradeiro, irmão. Na Sabe hora que ele tocar bola no meio de campo. Que é gol. E aí o outro time desestabilizou. É. A torcida do Corinthians... Invade, a torcida a invade. Aí o, o, o juiz fala assim, ia ter que acabar. Tem que acabar o jogo. Acabou, acabou. Olha lá. Boa, Só tinha mais três minutos. Nossa, lindo, né? Tô arrepiado já. Ah, porra. Esse pô. ano. Puta, ele vai lembrar de mim. Vou, vou lembrar. Não, não vai vir aqui, pô Esqueci. É não. verdade. É verdade. Eu esqueci, tem que ver o elenco todo. Deixa eu ler os próximos aqui. Eu tô Mano, tô emocionado. Desculpa. Ele tá mano. brisando. Eu tô ele. brisando aqui. Faz parte. O Matheus... Falou aqui, ó. Roger, meu 10. Fala dos moleques da base: Pedrinho, Giovani e Biro. Os moleques são bravos mesmo? Vão jogar? São bravos. Se vai jogar é o Lázaro que sabe, né? Mas... Giovani, Giovani entrou ontem, né? Já, já vinha jogando ano passado mais, né? Pedrinho acho que não jogou ainda. Qualquer outro que falou? falou? Biro. O Biro acabou entrando também ano passado, acho que num jogo. O Cássio acabou comendo o couro dele já. Aquele xingamentinho gostoso. Irmão, só pra você melhorar. É, eu acho. Mas, uh, cara, são. ganhar agora, né? Que eu brinquei com o Giovanni, que eles ganharam a Flórida Cup lá. que... Eles, eles ficam falando. Copa Kaiser, o, Kaiser, o Gil <laughs> falou pra eles: Eu a Copa Kaiser na sessão, pô, não vem. <risos> <risos> pra eles não chegar com o saltinho alto. Pra... Calma. Mas é, os jogadores têm. Pois são jovens, mano? Acho que tem tudo, 18, 19, 17 anos, sei lá. Vão jogar, vão, a... pra vão ajudar. Espero que não joga no meu lugar, né, mano? Que não vou sair pra eles não. Vem <laughs> é pro um lugar de outro. Então joga a bola, né, meu irmão? Então, estamos tá jogando, jogando tá por jogando. isso, então. não precisa entrar, <laughs> não. Não, mas eles têm tem um futuro brilhante. Aí. Eu já gosto dele, que ele tá jogando bem. Aí eu tô, tô Daí ama, daí ama, né? Pode brincar. Daí ama, pô. O João Vitor falou aqui, ó, qual a sensação de fazer um gol no time verde? Aí, <laughs> não foi eu que falei. Qual foi? Ó, qual é a sensação de fazer um gol no time verde? Valeu pela camisa no jogo contra o Cuiabá, época da 9. Amém, amém, amém e mandou os emojis aqui. O time verde é no Cuiabá ou não? Que eu fiz no Coiabá também. Eu acho que no é no Acho que é Palmeiras, né? que ele quis falar. <coughs> ah, pô, como eu falei, a sensação é muito boa. E por esse último jogo... Porque em 2021, quando eu fiz os dois, não tinha torcida, né, mano? Aquele jogo era pra ter torcida, que não ganhou o jogo, caralho. Tu... Esse ia ser da hora, hein? Que era o meu primeiro clássico aqui pelo Corinthians. Não, e o segundo gol? Puta no golaço, hein? Nossa, tem que acertar um daquele de novo. vai acertar. Mano. Pra não ser cagada, né? Só não, mas não foi cagada. A galera acha às vezes, né? Tem que acertar um parecido. Você é louco, mano? Você faz os golaços, né? O o aí lá no Castelão, né? Né. Você só saiu golaço, os caras até Ganharam, né? Ganharam. 3 a 1. O do Atlético Paranaense também de falta. É, ganhou o gol mais bonito do brasileiro. Ô, você também você batia falta? Esse de falta nem eu. <risos> <risos> não, porque... Mano, todo time que eu ia, sempre tinha um batedor, daí na China que eu que eu pude bater. Foi cheguei no Galo era o Otero, né, mano? e bate bem para caralho. Só não bateu aqui, né? Que os caras falaram que aqui ele não queria bater Meu Irmão, naquela época tava acontecendo nada pro Corinthians. É, então. podia ver o Cristiano Ronaldo e ele, ele ia fazer gol contra. Não que é isso, que é isso. Daí eu, tava assim daí eu cheguei aqui no Corinthians e o batedor era o Fagner, pô. Eu falei, pô, não dá perder para um lateral, mano. Tá ligado? O Fagner bate nos caras. Falei, Fagner, tu bate, eu faço o gol. É. Na, mas ele bate bem falta para caramba. E graças a Deus, na minha estreia, eu pude fazer já, né, mano? Com juventude. Agora que já passou as coisas, eu sei que você fica chateado porque eu também fico. CD fala assim: ô é Fagner, aquele pênalti no travessão, meu irmão. <laughs> Aí te brigo, eu brigo com ele direto, né, mano? Ó, se tiver disputa, não vai para bater, pelo amor de Deus. Ele falou, tá maluco, não tem como bater, os caras vão me matar já. Ele errou, eu acho que três ou quatro pontos de disputa já. Mano, mas ele bate bem em <laughs> velho. Acredita? Ele bate bem, mano. Ah, acontece, velho. Foi ele o vital ainda que eu acho, né? Na hora, casa do Lucas. Ah, mano. E o Flamengo errou primeiro ainda, né? Nesse dia, né? O Felipe Luiz, acho que errou primeiro, velho. É, o Cássio pegou. o primeiro. pegou. Ah, f... é pra ser. É, coisas melhores virão. Amém, amém, amém. Não, amém, amém <laughs> se <seja>. Caralho Ó, <laughs> oh, o Eduardo Bueno falou aqui, ó. Salve, Roger. Sempre trazendo alegria ao meu time. Pra você até hoje, qual o gol mais importante seu no Corinthians? Manda um salve para mim e pro meu pai Newton Otá. mais importante? Ah, clássico, né? Mas o da estreia também é importante, né? Que é o que abre as portas, assim, de vez. Contra o Juventude. Que eu foi de eu falta foi verde também verde. time verde eu gosto de jogar conta. <laughs> mas na no clássico contra o Palmeiras é, é importante são quatro gols em cinco jogos né quatro gols em cinco jogos mano, é muito bom ter esse retrospecto é, óbvio né a gente tá pegando no pé porque você teve uma passagem pelo Palmeiras enfim mas o, o lance é tipo assim mano cliente o Romarinho no Corinthians uhum. mano retrospecto muito bom contra, contra o Palmeiras ele é cinco 5 acho 5 é... gols cinco jogos ele tá eu, bom vou passar logo aí já agora Cara, eu quero fazer no São Paulo, mano. Não, não rolou ainda? Sa só no São Paulo não fiz. Pelo Corinthians, já fiz, já fiz jogando no Atlético. Já fiz no São Paulo. Mas pelo Corinthians só falta o São Paulo, né? Dos clássicos. Aqui. Calma. Até no Guarani foi. Calma, vai rolar. Vai rolar. Confia, irmão. Vai, lógico. Vai ser, que vai. Vai ser artilheiro de dois campeonatos, Ceará. Confia? Também, amém, minha mãe. Se seja, Vai ser, vai ser. eu tô amém. falando. Mano, eu tô tendo os bagulho aqui. Ó, a última é. do CAA. O Cauã Falou assim, salve Roger, qual, qual é o top 3 estádios mais difíceis para jogar no Brasil? Deve estar tá falando de torcedor. É, de, pra, tipo, jogar contra, né? Jogar contra? Puta. O Corinthians é o mais difícil, né? Com certeza. Como eu já joguei contra, posso falar que o Corinthians é o primeiro disparado. Disparado? Disparado. Eu lembro de do... um jogo que você jogou contra... É foda jogar aqui, mano. 17. Todo não... mundo fala, todos os jogadores do outro fala, time falam, não tem como. Na lembro mim, de um né? jogo, Palmeiras e Corinthians 2017, foi na disputa do Brasileirão ali que você tava jogando. Tava, a gente perdeu. 2016 a gente ganhou os dois e 17 a gente perdeu os dois. Acontece, né? Tá bom, já foi agora. Agora eu quero ganhar, só ganhar deles. Não, mas é que eu lembro de um lance específico que você teve uma bola ali na lateral e você já era Corinthians ali, entendeu? Você meio que deu uma desperdiçada. <risos> <risos> já sabia, né? Que depois já era... sabia que o futuro era... Cara, mas é. É, acho que a é história do Corinthians Maracana também é... É foda de jogar. Oh, mas a torcida do Corinthians arregaçou lá na final do Cala, da cala, cala os outros, não tem como. É que não para, mano. É isso que. Os caras é foda, mano. Os caras é doidão. Vocês conseguem ouvir a torcida do Corinthians fora de casa também? Escuta, escuta. Dá pra escutar? Caralho, mano. é foda. Tô... Cara, jogar no Atlético Paranaense lá na, na Arena Andrés é maneiro, mano. Porque tipo, é meio que fechado, dá um eco, tá ligado? Então quando eles cantam, tá é meio alto pra caramba. eu tá... lá e todo mundo fala da Arena é, também, da da Dá o um eco legal também. Lá é bom. E a torcida do Corinthians ficou atrás do gol lá também. Os caras brincou, né? Ajudou nós, né? Botou atrás do gol, velho. Inteirão, assim, poder dar para pra escutar pra caramba. Aí fica fácil. É, e dá o eco mais alto. Ó, oh, você falou que não gostava da 10. E agora a 10? Não, a 10 não é que eu não gostava. Porque eu nunca... Tipo, gostava não? Tipo, não tinha... Eu sempre queria ser a 23. 23, 23, 23, 23, 23 e... Mas a 10 agora... Não vai largar. O meu filho quer que eu sempre seja a 10 ali agora. Combinou, hein? É. Combinou. Oh, e caiu bem, né, mano? Combinou. Todo mundo falou, o jogador aqui do Corinthians falou que caiu bem a 10 em mim. Oxi. Vestiu bem. Você vestiu a 10, começou a arregaçar mais ainda? Sim, não, mas eles falam que vestiu bem. É assim. a sua. Fisicamente o... ficou bom. Entendeu? Foi ficou legal. mais bonito ainda. Eu também achei, irmão. Ficou, ficou calvo Cê da muda... hora. Ficou calvo da hora. Você mudou a assinatura? Mudou <laughs> o autógrafo pra 10? É, tem que mudar, né? Traz a caneta aí. Aproveitar esse gancho maravilhoso. Traz aí pra gente vender essa parada. Hein? Cadê a outra? Um Trouxeram a do Mid? Cadê a do Mid? A do Mid tá aí pô, também aí. São Você duas, achou que né? não ia ganhar, é... né? É... Tá maluco. Não, não, não. Pre... Mas pre... uma das, das duas vai, já vai ficar ali na. Não, tá as duas do Yuri ali. Não, <laughs> ah, vou mandar pra vocês a personalizadinha. É. XXL, né? O XXL. Demora, Se tiver né? maior, melhor. Maior que a XXL, né? É, não... irmão, vai que... Maior que XXL é o quê? Como é que fala? XXXXXL. Eterna, X Eterna, eterno. X eterno. Tá. X para sempre, L. Que é isso. Cara, as, as duas. Não, é ficou bonito tá, bonito, tá bonito. E essa camisa bonita pra caralho. E a branca é bonita. É, mano, esse, com o escudo assim fica muito lindo. Também, acho, acho que vai, daqui a pouco vão lançar nova, acho, né? Esse ano. Você porque Já não teve quer. spoiler? Acho que vai, mano. Acredito eu. Não, mas não. Nem não, sei não, se tá vai, fazendo. Mas vai, vai. Mas, não, assim, pior que eu não tô nem sabendo, mas acredito que vai, né? Todo ano tem, né? Isso aqui tá ruim. Não, você testou na mão, porra. É, mas vou testar na camisa é foda, né? Me dá um papel. <laughs> tá ruim, viada. É, então, me dá uma que esteja boa. Pô, o cara vai. Você vai. Tá ruim mesmo. Dá. Você é louco? Você é louco. Aí, ó, isso aqui tá boa. Você faz as honras? Claro. Você nas costas ou a frente? A frente, mais bonito. Você acha? Ah, você que sabe. Mas é porque vai ficar exposta aqui, ó a, a 10 do Guedes. Né? É? Atrás, atrás Chega pra mim Não, não, não. Aí, ó Aí, gão Que isso? Tá feliz, mano, gordinho? Pra caralho, moleque Ainda mais que ele vai fazer o gol um título esse ano Você previu, né, irmão? Já vi, já Tá ligado? Você viu Vai ficar exposto, hein? Exposta, exposto é foda É, mas essa é a ideia Olha os caras te corrigindo, viu? <laughs> Perdoa Ai, Caralho, caralho você é fofinho, né, irmão? Você é da hora. Eu boto até sonhizinho, fofinho pra caramba. Bom, você curtiu tá aqui hoje com a gente? Trocando Uma suas louca... ideias? Demais. Tinha um sonhozinho de vir aqui, velho. Eu vi os caras vindo aqui, pô. Olha aí. Você demorou pra chamar? Que? Demorou. Realmente. Não, Não vem com esse papo. Só é chegou em mim até agora. Chegou então entrando... no Caio. Ah, entendi. É, em mim chegou agora. Chegou, aceitei, Não, irmão. Isso é verdade. Desde o ano passado ele falou só me chamar. Chegou, aceitei. Só que aí, tipo. Mas a agenda de vocês é lotada, não, não, é, né? isso, não é isso. Mas. Você sabe. A gente tava aflito ontem esperando se ia confirmar mesmo. Não, ontem só... ontem eu já queimou. torci pro Corinthians, mas ontem eu torci seis vezes mais. Não, <laughs> é porque os Corinthians perderam o clássico, não vai ficar legal, né? É. Mas. mas então. Depende bastante do clássico, né? É, Entendi. Então. Você entendeu? Obrigado. Isso, Porra. sabe, a gente depende disso pra que vocês venham. É, é melhor, né? Vim nesse sentido, né? Imagina, o, o, o torcedor é O torcedor ele tá na live aí. Aí, é, gol, viu? É, entendeu? Tudo bom, fiz Nossa, gol também. De esquerda, é ainda amor. amor. De esquerda, três dedos, viu? A galera fala que o juiz ajuda o Corinthians. Ajudava antes, né? Porque Pararam. Eu, a gente brinca nele, falou, caralho, antes do VAR, vale, né? Porra, o Coringão mandava, né? Agora os caras vão tudo contra nós, porra. Nós não ganhamos pênalti Olha aí. Atlético Mineiro tem pênalti todo jogo, velho. <laughs> impressionante, mano. Os caras fazem 10 gols por ano de pênalti, os atacantes dos outros times. Daí aqui o Fábio fica brigando pra ver quem bate não sai. <laughs> Começar a se jogar dentro da área. Não pô. dá nem pra cavar, né? É. Tem que calar, começar a cavar, mandar os caras cavar. É, oh, é verdade, não tem mais pênalti pro Corinthians. E aí, mano, e eu Não tem mais o acordo do Corinthians com a, a arbitragem? Que okay. eu vou. Acabou? Aproveitar, vou aproveitar, por com bolo, café e vou falar sobre isso lá também. É, e falei do não renovou <laughs> com a arbitragem? Você não, não é vizinho de um árbitro também? Ah, não, mano. Vizinho de árbitro, se eu soubesse era vizinho de árbitro, aí é, é perigoso. Não, nem ia falar se fosse, pô, coitado dele. Trabalhador brasileiro. Foi game dos um árbitros? Sim. Tipo, anularam o gol do Corinthians, legal ontem, coitado. É, foi legal mesmo. Mas foi o VAR, né, mano? Eu nem boto a culpa na ajuda. Assim. Não, não. A Ed nem mostra. Porque não devia ter chamado tá o VAR, muito. pô, nada a ver, mano. Decisão de campo tem que ser decisão de campo, tem hora. Você acha que melhorou com o VAR ou sem VAR era mais legal? Eu acho que o. O Corinthians sem VAR é. era mais legal. Né? Era muito mais. Era muito mais legal. <laughs> não, eu acho que com o VAR. Ficou... O jogo fazia gol de mão. Ninguém. Não, é, faz, com, o né? mais, com o VAR ficou mais. Mais acho certo, que o VAR, ó, mano. tem o VAR. De ser pra. Ou. Não, é gol... que eu acho que o erro tá, tá tendo igual com o VAR, né, mano? É isso que eu. Aí não eu sentido, achei que não faz né? sentido. É, não faz sentido. Tem que melhorar o tem que profissional, melhorar, né? O profissional. Não o, o equipamento. É porque fica na decisão deles do mesmo jeito. Ah, o VAR chama. Mas, sei lá. Não, e quase anularam o. O, seg... o segundo gol. Também. Não, que foi o primeiro. Mas quase anularam o outro. É, o bandeira... Ah, a bandeira. Acho que era o bandeira lá. É. Levantou também. Daí foi pro VAR, daí traça. As linhas linha eu nunca entendo, irmão. <laughs> Já entendeu aquela linha lá? Não. Pô, quando a azul tá na frente não tá, mas sempre tá junto as linhas, pô. E se sim. tu dá ou não dá, nós jogadores vai falar. Beleza, tá é. pra traçar A gente a linha... sempre vai contra. <laughs> se der a favor, tá certo. se der. Tá a gente lá. não entende a linha. A gente fala, tá. A tá, linha às mano. vezes parece que tá assim. Parece sempre que o jogador tá na frente e não tá. Não dá pra entender. Eu nunca entendo o VAR. Então você não gosta do VAR. Ou gosta. Ou ah, cara, eu acho que ficou. Tem muito menos erro, né? Antes tinha muito mais erros, né? Acho só que, tá, que agora quando tá o erra, tá mais... explícito que você é, errou. Só que eu acho que o, o VAR tem jogos que ele tá se metendo muito, né? Acho que tem que ter um pouquinho mais a decisão do, do campo. Que nem nessa aí, pô, ela foi no VAR. Que nem eu acho que tá, ela tem uma parcela de culpa, porque tipo o VAR não deveria ter chamado primeiramente. Mas ela vai no VAR, ela tá olhando o lance. Pô, o cara tá muito longe da bola, mano. E ela dá como o Yuri tava impedir, impedido e faz a falta. Mas do... eu acho que o VAR também dá uma pressão da porra no juiz de campo. Porque, tipo assim, se chamou ela juiz. Tem juiz que a gente, tá que a gente fala, porque o juiz também joga na mão do, do VAR, né, mano? O juiz fica na decisão, ele. Deixa, arder, ah, né? deixa o, VAR, o VAR que decide. Porque não cai pra ele daí, né, mano? Cai pro VAR. Hum. Querendo passar nós e Flamengo a bola na mão lá. Foi mão, porra. Foi pênalti, irmão. E o juiz fez o quê? Foda-se, se o VAR me chamar eu vou, senão não. Acho que o Flamengo tem um contrato maior com a arbitragem. Tá pagando mais. <laughs> mas eu queria saber como é que vocês ficam, por exemplo, aquele gol do Yuri esperando pra ver se vai validar. Não, assim. mas você fica esperando, você tenta ficar conversando ali, daí a gente perguntar, pô, mas o que tá. Ela, assim, ah, tá, tá vendo se o Yuri fez a falta. E na hora do lance, você nem. Mas como assim fez a falta, mano? O cara só chutou a bola, pô. Porque tu não lembra do lance inteiro, né? A hora que o Renato dá o passe. Não lembra que o Yuri que tá saindo. O jogador do Santos nem reclamou, pô. Não, pô. Eles nem sabiam, pô. Por, por isso que eu falei, eles, eles nem sabiam o que, que tava sendo. Aí, uh. Só esperou o VAR, pô. Dá pra entender, mano. Eu oh, acho que não é. Tá Irmão. Tudo bem, eu... vai, é, vai dar tudo certo. Artilheiro Ai. de dois campeonatos, confia. É isso aí. Confia. Né? Pô, isso aí, Vamos cara. ganhar dois títulos esse ano. Você confia, Mítico? Vai devagar, mano. Tô precisando ganhar. Dois, é. moleque. Tá bom, então bom. Artilheiro. Artilheiro duas vezes e dois títulos vai fazer o gol e você Lucas vai tatuar. Vai tirar? É verdade, você não fazia a gol da Alberto, né? Alberto. Ah, sim, vocês iam fazer essa tatuagem rindo. Todos. Porra. Ou oh, um <laughs> dia que seus filhos não for, sua mãe não for, faz um gol, faz um coração assim. Não, mente o louco, vai, vamos <laughs> Coração maior. Aquele aqui. Faz um redondo. assim. Isso. Eu Aí. vou saber que é eu, irmão. Se você redondo. fizer assim sou eu. Bota a bola na barriga, viado. Não, faz um coração assim, ó. <laughs> Os, ca... os caras vão ser... achar que eu tenho mais filha aí. É verdade, o na Bahia vai achar que é filha. Duas bolas na barriga. <laughs> fala, é. fala, ah, pro gordão. Caramba. É, vai na câmera, vai na câmera e fala. Pra você, gordão! Os gordão do <laughs> pá de pá. Caramba. Aí, pô. Aí sim, ó. Eu falo assim, não sou eu, nem Deus, é os gordão. Que joga é? jogador faz isso? não, não sou eu, é Deus. É, eu faço, eu faço. Você fala que não é você? Eu sei, assim, eu não, Deus sim. E eu sou quem? E aí que você fez uma comemoração pro seu filho, né? Do Pô, Cristiano ele, Ronaldo, né? ele pede o pombo. Ele só assiste o vídeo do, do pombo. Ele gostou da dancinha, mas ele vê ele é fã do Cristiano Ronaldo também. Então ele quer que você faça o pombo, o Cristiano é, se Ronaldo... Se deixar, ele quer fazer o Cristiano. Esse dia ele tentou dançar uma do Neymar. Só que o Neymar faz aquelas dancinhas que é difícil, né, mano? Muito trabalhosa. <laughs> é, hein? trabalhosa. E eu, eu sou durão para fazer essas dancinhas. Ainda não. <laughs> eu vi. Ele comemorou o gol do jeito que ele comemora sempre, né? É, fui... Aí ele fez rapidinho, tipo um pombinho. Um eu falei, mano, foi pra agradar o moleque. <laughs> ele quer que eu faça o pombo, e às daí nesse jogo do Santos ele falou, pai, se fizer gol hoje, você vai fazer, faz o sim pra mim. Eu falei, tá bom, vou fazer o sim com o Ronaldo. Ele quer que faça. Que que é, que ele só vê vídeo com o é Ronaldo, Neymar, Messi. A Mbappé, ele fica fazendo assim. Né, Mbappé. Hoje eu peguei uma camisetinha da Nike pra ele, que tem o Mbappé na frente, ele tá todo bom. Que fica... Ele faz gol, pô, tem que ver lá. te mostrar o vídeo depois. <laughs> te ele ele faz assim, gol não. e mete sim na escolinha lá, ele faz uma escolinha lá, ele faz o gol lá e mete sim. Fala, seu pai já é jogador, deixa seu pai fazer a dele. Não, ele é oh, Roger, de verdade, meu irmão, obrigado pela disponibilidade. Tá maluco. Tô muito feliz que você tá aqui, porque isso abre, abre, abre portas pra gente, né? Com o Corinthians, com outros jogadores, sim, sim. que eu sou muito fã e quero conversar com vários. Obrigado. De verdade, você curtiu, meu irmão? Pô, curti demais, eu que agradeço. Como eu falei, não é mentira. Sempre quis vir aqui, tá que é da hora. É o maior, né? cara é, é, né? Corinthians, caralho. Então, combina, pô. Só tem gente grande nessa mesa, irmão. Isso. Grande mesmo. <laughs> todos os sentidos. Não, cara, tô muito feliz. Queria agradecer. Espero que a galera toda do Corinthians aí também Tá aí olhando a gente, né? Não, os que você é mais chegado, eu falo assim, ah, vai lá, cara. Lógico, não, os caras vêm, os caras gostam da resenha também. Obrigado. Os caras sabem que a resenha é boa, sadia, não tem nada, tem maldade, né? Porque nós é nós. Pergunta boa, então... Zero, Nossa, irmão. Zero maldade. Não, é, não, não tem que ter maldade, tem que ser um bagulho leve. Siga o Roger Guedes nas redes sociais, está aí na descrição. Coritianos, é... vai lá. Já faz o que nós sempre faz, apoia até o final. Quem não torce, vai tomar gol, irmão. Infelizmente, o homem tá na boa fase, a bola vai sobrar, vai empurrar, não importa quem vem pela frente, tô te dando moral, mano. Não faz Puta. merda, Roger Guedes, é cara. Não, mano. continuar bem, mano. Tá maluco? Continuar bem. Fazendo gol, que tudo corre Mas bem. Tu, tu, tu <laughs> falar com o jogador assim, mano. Não faz merda, não, cara, mano. Porque geralmente você parte tá na do, torcida. É né? a parte não do tá torcedor falando. De... É. Esqueceu é. que ele é apresentador. É. Ele tá com é o torcedor. É, então. Primeiramente, tu é apresentador. Calma. Tchau, calma. Você tá torcedor. como apresentador ou hoje o eu... torcedor? Eu tô os dois, tá né? Eu tô de eu. Você tá de dois. Você tá 60, torcedor. Quarenta apresentador. É, você sim. tá mais pro Mítico hoje. Sim. Nada, eu não é. falei quase nada hoje. Você tá... Porra, você é o apresentador, torcedor brasileiro, irmão. Me respeita. Pô, né? Parabéns, tem de tudo de jogo, meu irmão. Você é o um ah. monstro da, da, da... Dos stats, dos, dos scores. scores. Porra, dos scores. Caralho, você é foda, mano. Esse eu? cara é foda no, no futebol. <laughs> Dá o um like. <laughs> se inscreve no canal, <laughs> certo? Siga o Roger Guedes nas redes sociais, tá aí na descrição. E vai, Corinthians, siga o mítico, <laughs> segue eu, siga o podpar, arruma 7 milhões. É isso, isso Esse mano. ano é tudo nosso, a né, meu irmão? 7 milhões já. Ruma 10. Ah, vai chegar. Vamos chegar. Amei, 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 Agora vai vir mais corintiano, Vai ganhar mais seguidor. É isso. É isso. Então é isso. Deixa o like e se inscreve no canal, né? Não, não, Mítico. É isso mesmo, galera. Espero que vocês tenham <laughs> gostado. Gostaram? Que papo foda. Corinthians, porra. Beijo, dignidade. Já.